vamos a pasar a concluir directamente a mesa 1, que somos varios de los que estamos aquí, pero vamos a convidar a Juliana Sancul, da FUNASA, y a Francisco dos Santos López, da CEMAR. La idea de esta mesa, mesa 1, que nos va a ocupar toda esa, o resto da mañana, era más que a presentar los resultados del proyecto. Voy a hablar del proyecto y sí voy a presentar algunas cosas más específicas y también a los aspectos generales, pero era un poco para nosotros del proyecto y también para... Estamos grabando en vídeo, entonces esas sesiones de debate van a estar disponibles en el canal de YouTube de nuestro proyecto y serán apreciadas tanto por los otros participantes del proyecto como por aquellos que nos acompañan en ese debate. Era un poco tener un diálogo con aquellos que, como decimos, están no frente a la batalla, que son vosotros, ¿no? O sea, los académicos a veces tenemos el privilegio de poder retirarnos a la sala de pesquisa a pensar, a escribir, a refletir, vamos a un campo, pero voltamos a la sala, ¿no? Eso es muy bueno, permite tomar distancia de cuestiones que si no, usted no consigue analizar con la frialdad mínima. Entonces, el sentido de esa mesa es precisamente poder hablar de cómo ustedes que están en esas posiciones de confrontar en el día a día, hacer planeamiento y luego decir, ¿y ahora cómo se va a implementar eso ahí? ¿Qué desafíos nuevos surgen? Entonces, esa mesa tiene un poco ese sentido, poner en diálogo nuestro proyecto con voces que aquí en Brasil están no frente a las decisiones y las tareas de implementar esas decisiones posteriormente. Ya en la tarde vamos a estar más específicamente oleando casos específicos del proyecto y algunos casos que aunque no fueran del proyecto, como de aquí de Brasilia, pero que son muy importantes para comprender tanto las posibilidades como las fraquezas de algunas de esas innovaciones sociotécnicas como el sistema condominial que hemos debatido y sigue siendo debatido. Pero bueno, esa mesa entonces tiene otra función aquí que es muy importante. Creo que podemos tomar 15, 20 minutos por persona. Hernani, entonces. Bueno, yo en verdad no voy a avanzar mucho en lo que voy a hablar. Y voy a usar como base aquilo que yo ya mencioné na abertura, que es el Plan SAP. Nós tivemos, acho que todos aqui sabem, recebemos aqui no Brasil recentemente, há mais de um ano e meio, a Catarina Albuquerque, né, que é a relatora especial da ONU para o direito humano à água e saneamento. Na época, hoje é o professor Léo Heller. E nós construímos a agenda para essa visita dela, participamos diretamente junto com o Ministério das Relações Exteriores. E na ocasião nós aproximamos mais um pouco do tema, além do que a gente vinha falando no Plan SAP. E naquela ocasião, o que a Catarina acabou deixando de relato foram uma série de problemas com a visão que ela trouxe, mas dos quais a gente já tinha conhecimento. Mas ela destacou, e aí eu queria falar isso, ela destacou muitos avanços no Brasil, no que diz respeito ao atendimento no serviço de água e esgotamento sanitário, né? De fato, no que diz respeito, por exemplo, à cobertura nos serviços, o Brasil avançou bastante, continua avançando. Muitos se queixam que o processo é lento, poderia ser um pouco mais acelerado, mas o fato é que a gente tem avançado de forma contínua no acesso à água e também no acesso ao esgotamento sanitário, sobretudo coleta, né? A gente já está somando fossa séptica, nós estamos chegando no Brasil suplantando a casa dos 80% na área urbana, por exemplo.
Outros avanços que a gente está registrado também no passado diz respeito, por exemplo, ao período mais recente de investimentos no serviço de água e esgoto, quando o governo federal, e isso foi acompanhado na medida das suas capacidades por estados e municípios, passou a aportar recursos dos orçamentos para os investimentos. A história do Brasil de investimentos no serviço de água e esgoto foi muito pautada com recursos de empréstimos do FGTS, principalmente. E no PAC, de 2007 para cá, mais ou menos 50% dos recursos que foram colocados pelo governo federal foram recursos do Orçamento Geral da União, que significa uma subvenção, né, que, mesmo com algumas distorções, ela beneficia principalmente as áreas mais necessitadas, as áreas periurbanas dos grandes centros e o pessoal, os municípios com baixa capacidade de pagamento dos serviços. Isso é um avanço também, né? Outro avanço diz respeito às políticas sociais do governo, que também beneficia o nosso setor, né? Bolsa Família, em especial, né, traz uma condição para a população pobre de ter acesso à água, seja aquele acesso que a gente defende do serviço prestado ou aquele acesso que ela acaba buscando outras fontes, mas se beneficiando em parte para esse serviço da questão do atendimento social, por exemplo, pelo Bolsa Família. São avanços que a gente observa, que precisam ser aprofundados, ampliados, mas que a gente não pode negá-los nesse processo de análise. Mas há desafios a vencer, claro, né? E o que mais chama atenção, e ela, a relatora, falou, e a gente no passado falou isso muito claramente, é a desigualdade, né? Quer dizer, todos esses avanços, eles não deram conta de atacar o problema da desigualdade. Então, nós temos níveis muito diferenciados de atendimento para a população. E assim, eu avalio que é sobretudo decorrente dos modelos. Daí que a inovação, o tratamento interdisciplinar, né, e essa visão sociotécnica que o desafio traz é muito importante, né? Você vê, por exemplo, o seguinte, eu falei, nós avançamos muito na coleta dos esgotos sanitários. Entretanto, tem um nível de tratamento muito baixo. Estamos poluindo o ambiente natural, o ambiente, inclusive onde as pessoas vivem, lançando esgoto no solo ou lançando nos rios, né? Nosso nível de tratamento de esgoto gerado é muito baixo. Isso é uma desigualdade do ponto de vista, se a gente pensar na integralidade do serviço. Temos também níveis de atendimento que diferenciam muito regiões do país. Sul e Sudeste, sobretudo o Sudeste, com níveis de atendimento muito altos, enquanto que Norte e Nordeste, com níveis de atendimento muito baixos. O esgoto, por exemplo, é discrepante. Você tem cidades com 5%, menos de 10% de atendimento no Norte, enquanto cidades do Sudeste com quase a universalização já alcançada. Isso decorre de uma visão da política que não procurou, talvez, atacar essas diferentes formas de atender as regiões brasileiras. E a desigualdade também ela pode ser vista, e ela deve ser vista, por vista, por exemplo, da renda, né? Os maiores déficits de serviços no Brasil estão concentrados nas populações pobres, populações com menos de um salário mínimo de renda, concentram aí, por exemplo, na água, mais de 30% do déficit. Enquanto que as populações altas têm um déficit baixo, talvez menos de 5%. Essas desigualdades talvez sejam um grande desafio. E o que a gente vê no Brasil é o crescimento das, embora o motivo tenha colocado o desafio, que é a vulnerabilidade das populações, entender isso melhor, atacar.
Claudomiro empreendendo isso, mas é verdade que as áreas vulneráveis para as populações brasileiras, elas sempre existem, sobretudo nos grandes centros. Teve uma coisa curiosa num estado, que eu não vou citar o nome, no Brasil, que ocorreu com a visita da relatora, porque ela já veio mapeada nas áreas habitadas e tal, os problemas principais. E nesse estado ela tinha um pesquisa de região, um levantamento do elevado nível de populações vivendo em áreas precárias e vulneráveis nesse estado. E quando ela começou a conversa com a pessoa que preside a companhia do alto saneamento, essa pessoa também já tinha mapeado o problema, então ela começou a dizer, olha, populações que vivem em áreas irregulares do ponto de vista legal não são objeto da nossa conversa. Ela já matou toda a análise que a relatora tinha que fazer. E essa é uma questão que a gente está enfrentando e enfrenta, por exemplo, nos planos, nos projetos, né, que é a consideração por gestores, por tomadores de decisão, da questão da legalidade, quer dizer, atender populações em área de ocupações irregulares enfrenta o desafio de você vencer a questão da irregularidade, que muitas vezes o poder público se afasta pelo fato de ser irregular. Estou dizendo que está certo, né? Mas isso acontece com os presidentes de companhia, os gestores municipais, os governadores e tudo mais. Quer dizer, nós, por exemplo, no governo federal, temos sido instados a justificar, né, muitas vezes, empreendimentos que, ao serem apresentados a nós e ao terem os seus projetos avaliados, não demonstram determinadas regularidades por isso ambiental. Às vezes nos aspectos ambientais, às vezes nos aspectos de posse de terra. Isso antes a gente não enfrentava. Hoje, os órgãos de controle têm estado muito atento a isso. Outra questão que a gente aponta, que o PROSAP coloca algumas diretrizes e estratégias para tentar enfrentar essa questão, e aí a FUNASA, talvez a Juliana vai abordar mais isso, né? São as chamadas comunidades tradicionais, quilombolas, áreas indígenas e áreas rurais brasileiras, onde o déficit realmente é maior e onde não tem havido historicamente, onde tem havido historicamente maior déficit de atenção das políticas públicas dos governos, incluindo o governo federal. Do ponto de vista do planejamento, nós tivemos cuidado de colocar isso no nosso plano nacional. Quer dizer, o plano reconhece esse déficit histórico e propõe um caminho de programa, de estratégia para tentar atacar esse problema. E a FUNASA está com essa missão de detalhar isso. Né? A gente fez agora, no governo federal, esse ano, a discussão do próximo PPA, Plano Plurianual. A gente passou por várias reuniões junto, eu, Juliana e outras pessoas que estão aqui, né? E houve uma profusão de debate da questão da população vulnerável, com vários ministérios, inclusive, se colocando à disposição para atuar, e aí, de certa forma, é bom porque vai buscar soluções, mas é ruim que dispersa e reflete uma certa disputa por espaço, né? Disputa por dinheiro que já foi. Né? Mas nós tivemos, por exemplo, o Ministério da Integração Nacional preocupado com atender áreas rurais dispersas, mas também concentrado. Nós temos o Ministério do Desenvolvimento Social atendendo com projetos que atendem as populações, sobretudo semiárido, da região das áreas rurais brasileiras, na visão da água como alimento, como segurança alimentar. Daí que propõe essas soluções, por exemplo, da cisterna de água de chuva, né? Que
e de fato resolvem o problema imediato das populações, né? Mas a gente precisa estar atento para que isso não seja definitivo. O mercado é muito baixo e a gente sabe de alguns problemas de segurança sanitária. Né? Mas essa falta de água, sobretudo no semiárido, a seca, o Nordeste, o semiárido está com 5 anos de seca intensa. Né? Agora, com a crise no Sudeste, o problema na grande mídia aflorou. Mas enquanto não vem a seca no Sudeste, a grande mídia brasileira não falou que o problema do Nordeste já se arrasta 5 anos de seca intensa. Distribuição de água para o carro e tudo mais. E esse desafio da seca, ele é importante no nosso caso, porque ela prejudica aqueles que já eram prejudicados quando não tinha seca. Por causa da ausência de acesso para esse pessoal, aí quando vem a seca piora mais essa situação. Então, esse é um desafio também que a gente vê, que as políticas públicas têm tentado, por exemplo, o programa de cisternas, eu acho que é uma tentativa que a gente tem que considerar como interessante, boa, e outras soluções eu acho que a gente precisa enfrentar, precisa propor para enfrentar o desafio. A gente vê também hoje, por incrível que pareça, um enfrentamento de um problema da qualidade lá. Acabei de citar a questão das cisternas, a gente tem que ter as preocupações com a cisterna, mas não é só cisterna, a gente tem informações de problemas com a qualidade da água também em algumas regiões do Brasil. Né? E um aspecto também, e aí é estratégico essa questão, da questão da sustentabilidade financeira. Eu citei que há programas sociais que ajudam, há política de tarifa social com fragilidades, com distorções, mas há política de tarifa social na maioria dos estabelecimentos do Brasil, né, dentro daquele subsídio que já existe, cruzado dentro da política tarifária brasileira, ainda há uma parte da população que pode se beneficiar da tarifa social, mas ainda assim a gente sabe que a questão, por exemplo, do esgotamento sanitário, é tão grave a sustentabilidade financeira e o acesso dos mais pobres, que a gente conhece nos exemplos do Brasil de áreas, de cidades que têm sistema de coleta e a população não se conecta. Né? E não se conecta porque tem dificuldade de fato financeira, dentre outros aspectos, né? Às vezes até para tirar o pouco de esgoto que está no fundo da casa e trazer para frente, né? Começa por aí o problema, e depois vem a questão do pagamento da tarifa, né? Teve uma iniciativa que nós de fato não aprofundamos, mas iniciamos um debate no governo de um subsídio para a questão do esgotamento sanitário, mais focado no esgotamento sanitário. E aí o Marcelo Neto, que foi até ministro até recentemente, faz pesquisa nessa área pelo FGV, uma vez uma fala dele lá no Rio de Janeiro, ele dizia que para o esgotamento sanitário, o entendimento da população da conexão ao esgotamento sanitário é um entendimento que não é valorizado, como é o caso da água. Então, isso também explica por que não se conecta. Né? Porque não entende adequadamente, isso foi uma fala dele, uma pesquisa dele, daí ele chamava a ideia do subsídio de Bolsa Marrom, um nome meio estranho, ele falava, então por isso que a gente precisa investir na questão da Bolsa Marrom. Hoje nós não temos ambiente para essa discussão. Primeiro, o governo federal com a crise fiscal que nós estamos vivendo. Mas nós vamos aprofundar essa discussão num estudo que nós vamos fazer com o programa lá da minha diretoria do Ministério da Cidade. Todas essas questões, apenas
são apenas apontamentos de fatos que todos conhecem, que estão registrados no livro SAB, nesse relatório da nossa relatora. Mas eu estou falando deles como desafio para nós, mas para tentar linkar isso com a pesquisa, com o projeto Desafio, né? Que é um projeto que analisou casos concretos de soluções e de inovações, né, que estão acontecendo no Brasil, na Colômbia, na Argentina, e sobre os quais a gente precisaria se debruçar mais e avaliar como estender isso para o país, porque o maior desafio, eu tenho que estar na organização e na gestão dos serviços, né, em modelos de inovações. O modelo que a gente tem preponderante no Brasil hoje tem resultados positivos, tem experiências muito exitosas, mas ele, podemos dizer assim, que ele não contempla as comunidades, as populações vulneráveis. Eles não adentram a essas situações, com raras exceções, é claro. Então, a inovação, quando a gente fala de modelos, de um dano de dados, falando comigo, a gente tinha que... Ele estava propondo que a gente fizesse de uma forma mais extensa aquilo que você escreveu. E a Emelina e toda a equipe do projeto fez, que é pesquisar soluções e arrumar uma forma de implementá-las de forma ampliada no Brasil, né, para sair do que a gente está enfrentando hoje, do modelo que a gente tem atualmente, que de fato tem dificuldade de chegar às populações mais carentes, populações rurais, populações vulneráveis. Então, quando você faz reflexões e deixa isso como legado do trabalho, como resultado do trabalho, de forma interdisciplinar, de forma a avaliar as questões sociais, técnicas, né? A inovação na gestão ela é fundamental, mas a gente tem que estar persistentemente perseguindo a inovação técnica e tecnológica também, sobretudo renovando o velho discurso da tecnologia apropriada, da tecnologia adequada para o atendimento dessas populações, na questão, inclusive, do tratamento das desigualdades. Né? Como tratar a desigualdade faz parte disso. Então, eu acho que o trabalho, para nós, lá no Ministério da Cidade, eu acho que para todos que aqui estão, vai contribuir nessa avaliação que a gente está fazendo no Cansário. E também, uma outra reflexão que eu acho que fica, você falou, a população, o usuário, ele muitas vezes tem boas ideias, né, para as soluções de problemas, e isso é negligenciado muitas vezes. Né? Eu tenho uma história do Zé Carlos Neto, vocês, eu acho que a maioria que deve conhecer, quando ele visitou um sistema no interior de Pernambuco e perguntou para o operador do sistema como é que estava o sistema de água da cidade, e ele falou, o sistema está ótimo. O povo reclama demais. Então é a visão. E uma vez também eu trabalhando mesmo lá na cidade do interior, em Minas Gerais, no projeto de saneamento rural, passando por uma cidade do interior de Minas, tinha um corte na calçada de uma manutenção e uma pequena extensão de rede. E aí o responsável pelo serviço ali naquela cidade, ao qual eu me subordinava naquele projeto. Inclusive, a gente estava passando e ele falou, aí, tá vendo? A gente fazendo a obra para atender a população, o que eu tenho de reclamação dessa obra aqui é impressionante. Porque eu fiz o buraco, como é que eu vou fazer a obra sem fazer buraco? Só que não tinha placa, não tinha passarela, a obra estava parada. A discussão com a população e com a sociedade é uma dificuldade muito grande que a gente enfrenta. E aí, eu sou engenheiro, então posso falar com tranquilidade, mas os engenheiros têm mais dificuldade nesse aspecto, inclusive, e os prestadores de saneamento estão impregnados de engenheiros. Então, o tema é interdisciplinar, mas nós somos mais de 90%, talvez. Sei lá, quantidade. E aí, eu me lembro que lá em Juazeiro do Norte,
que eu fui em umas duas reuniões lá, provocados pela prefeitura, eles estavam exatamente discutindo soluções, era um momento em que eles tinham aprovado uma lei, onde eles delegavam, onde eles regularizavam a concessão do serviço para a CAGES, a delegação do serviço para a CAGES, e na mesma lei eles otorgavam a regulação para a Arce, né? E determinaram nessa lei uma participação social e uma discussão da sociedade lá naquela ocasião, organizada não pela CAGES, mas pela agência reguladora. E aí a Arce estava fazendo esse debate lá. Eu fui em duas reuniões lá na prefeitura com a população e fazendo inúmeros apontamentos de soluções, às vezes até técnicas. Ah, no meu bairro eu acho a melhor solução essa e essa para atendimento, às vezes com, inclusive, a população de uma forma muito, eu diria, generosa com o poder público, aceitando soluções que às vezes eram até em primeiro momento precárias, mas que resolviam o problema e eles dando essa contribuição. Eu confesso que eu não sei o desdobramento disso. Na época nós somos com a Berenice Cordeiro, que tem muito trabalho nessa área também, e nos ajudava na época. Fizemos uma síntese de tudo que tinha sido feito naquela época. E aí eu acho que nós temos no Brasil, no nível federal, nós alcançamos no nível federal uma coisa muito importante dentro do controle social e da participação social, que é o conceito da cidade. Né? Nós temos vários registros de análise feita no Brasil e fora do Brasil. A relatora, inclusive, Catarina Buquer, fez esse registro, do avanço que significa o Conselho das Cidades, sobretudo em dois aspectos: um, da participação da sociedade, né, dos movimentos populares, dos empresários, da representação do poder público também, sindicatos e tudo mais. São mais de 80 representações do Conselho das Cidades. Né? Então, isso é um avanço muito grande, o saneamento está dentro disso. E o outro avanço é a discussão integrada da política para desenvolvimento urbano, né? E sempre um olhar, quem participa do Conselho das Cidades vai nas reuniões, que dá uma olhada sobre as resoluções, sempre um olhar para as populações vulneráveis, populações mais carentes, né? Mais recentemente, muita discussão sobre o problema das desocupações de áreas irregulares, uma judicialização do processo que tem acontecido no Brasil, né? E essa luta dos movimentos sociais é levada para dentro do Conselho, é discutida, traz resoluções que, inevitavelmente, têm impacto na política pública, e isso tem acontecido, né, no campo da habitação. E o saneamento entra nesse processo, por exemplo, com a urbanização de áreas irregulares dentro do projeto da habitação, mas que o saneamento passivo, e por sua vez com o saneamento integrado, que tem até um caso de Recife que faz saneamento integrado, e que nós, no Estado, temos tido de fato uma atuação desde 2003, na verdade, quando nós, e aí o Continente estava na época como diretor, levado secretário, houve uma reflexão sobre o projeto do nosso saneamento. Criou um modelo, de fato, uma metodologia, um processo para o saneamento integrado que trata a questão do saneamento, mas com uma visão de integração com outras políticas naquela área de atuação, às vezes até políticas na área social, como a questão de creches, centros comunitários, áreas de lazer, né? E em outras áreas do saneamento, como a questão da drenagem e tudo mais. Então, isso é um exemplo muito interessante. E os movimentos sociais e o Conselho da Cidade está sempre cobrando no nível federal essas políticas. Agora, a gente precisa reforçar isso dentro do saneamento, fortalecendo, e aí a gente tem dificuldades. Né? Temos dificuldade de sair do discurso para a prática. Né? Aí eu vou encerrar por aqui, dando esse exemplo. Eu tenho um caso de uma amiga nossa, lá em Mato Grosso, que faz uma defesa intensa, sempre fez como gestora pública, da participação do controle social, e ela saiu da administração pública, foi na iniciativa privada, sendo consultora e projetista
E ela foi fazer alguns planos de saneamento básico e ela viu ali a oportunidade de praticar a defesa que ela sempre fez, estando na administração pública, interagindo com a sociedade, buscando o controle social e a participação da sociedade. Ela enfrentou muita dificuldade de adesão ao debate, na discussão, um afastamento, né, da sociedade. Talvez a administração pública não tenha colaborado o suficiente, mas o fato é que ela começou a tomar prejuízo com os planos dela, porque ela estava na função de fazer os planos como consultora e o projeto não avançava porque ela não conseguia adesão. Mas isso não significa que a gente não tenha que buscar caminhos, e o Plansap está cheio de diretrizes estratégicas nesse campo, da necessidade de você avançar com o controle social, a participação social. E eu acho que os exemplos de participação e de compartilhamento, digamos assim, na gestão, no meu caso, dos projetos que foram analisados no Projeto Desafio, eles ajudam os movimentos sociais, as organizações da sociedade, também a compreenderem mais o processo de participação social e de agir mais proativamente no processo do projeto, do planejamento e da gestão desse. Eu acho que é um desafio que o projeto pode ajudar, ilustrando exemplos em que a sociedade participa ativamente, trazendo isso de forma consolidada e com uma análise muito grande. E aí, o último destaque que eu queria dar, que a gente precisa avançar no Brasil, estamos avançando mais lento do que a gente gostaria, que é um plano, né? Todos sabem da lei que obriga os municípios a terem planos de saneamento básico, a gente tem um modelo de tempo de referência, e a FUNASA também tem, mas a gente fortalece muito a importância da discussão da sociedade, das soluções para virem dentro do plano. Estou falando que o plano é um plano mais político e institucional do que técnico, nessa visão. Né? E isso tem avançado no Brasil muito lentamente. Nós estamos com 8 anos de lei e temos poucos planos, sobretudo o plano completo, que a gente chama de plano de saneamento básico, com água, esgoto, resíduos sólidos e drenagem. Em água e esgoto, a gente tem uma pesquisa recente, que a gente está consolidando ela, mas a gente tem muito plano já pronto e muito plano em andamento. Nós vamos chegar na casa dos 4 mil planos, segundo as declarações que nós recebemos para a água e esgoto. Mas a gente não consegue apurar a qualidade disso, o horizonte que esses planos estão trabalhando e a adequação disso a essa visão de participação da sociedade, de modelos que mantenham essa participação no processo. Mas precisamos avançar nesse lado, e eu acho que aí nós vamos conseguir avançar no passado a partir dos planos estaduais e municipais também. Eu acho que para enfrentar os desafios que nós temos, isso estando mapeado, diagnosticado e organizado num plano que possa se somar depois para a gente integrar com o passado. Isso vai ser fundamental para vencer esse desafio. Era isso que eu queria falar nesse processo. E aí a gente vai no debate. Muito obrigado, Hernani. Então vamos a dar a palavra a Marcos Montenegro. Eu quero dizer, ele antecipou um pouco, ele estuvo já em 3 eventos do Projeto Desafio, e uma das razões é que Marcos também tem sido um de nossos assessores especiais do projeto. O projeto teve 5 assessores externos ao projeto, como observadores, assessores. E ele foi um dos mais ativos dos 5, devo dizer. Não? 3 foram brasileiros, havia um colombiano e uma argentina, não? Por conta dos casos. E Marcos tem sido o que mais nos acompanhou e tem sido um grande apoio para nosso projeto, como aqui nessa reunião também. Então, também aproveito para agradecer a Marcos essa... Muito obrigado. Muito obrigado, Gustavo. De fato, é um prazer. Eu estou aqui com muita vontade de a gente conversar mais a respeito dos temas. Então, eu, já no Rio de Janeiro, me falo, fiz sugestões de temas que eu acho que estão aí buzinando
os ouvidos da gente, para que a gente consiga superar o nível de entendimento que nós temos hoje a respeito desses problemas, e diz respeito à questão da acessibilidade, da sustentabilidade. E eu queria retomar isso aqui. Um primeiro tema é qualidade da água para consumo humano versus participação e controle social. Nós estamos numa fase, inclusive agora, que o Ministério da Saúde está iniciando uma revisão da portaria que trata do assunto. Nós temos um decreto federal estabelecendo a necessidade de informação ao cidadão a respeito desse assunto. Inclusive prevê que cada unidade consumidora seja informada com um relatório anual mais circunstanciado e que mensalmente também receba informações a respeito disso. No entanto, a avaliação que eu faço é que a maioria de nós não sabe de fato qual é a qualidade da água que nós estamos tomando e que nossos vizinhos da nossa comunidade mais próxima. E eu pego um exemplo concreto aqui em Brasília, em geral a água distribuída pela CAEP é de qualidade compatível com a potabilidade, mas atuando como regulador de serviço público pela ADASA, algum tempo atrás, num projeto de cooperação, CAESB, Ministério da Saúde, a área que cuida desse assunto, a vigilância sanitária aqui do Distrito Federal e nós na ADASA, nós fomos examinar os dados do CISACO, e descobrimos que a CAESB ainda tem suprimento de água para a população rural, originária de Poço Profundo, sem cloração. Há 2 anos atrás, nós tínhamos uma situação dessa natureza, distribuindo água de Poço Profundo através de canalização, sem cloração para ela. Não há justificativa nenhuma numa situação desse tipo, face ao aporte da CAESB e o que significava em termos econômicos explorar essa água. Mas isso coloca em xeque, tá, o sistema de controle, né, e vigilância da qualidade da água, em particular da vigilância. Eu acho que nós temos aí um espaço para avançar tremendo. Né? A forma de gestão do CISÁGUA, que é um banco de água, de informações sobre qualidade da água distribuída para a população, e também da própria produção e da água dos próprios mananciais e tal, que nós não estamos aproveitando bem de maneira nenhuma. O nível de acessibilidade às informações do CISÁGUA chega ao ponto de o prestador de serviço que informa a Secretaria de Saúde os resultados do seu processo de controle de qualidade da água não é acessível depois que entra no CISÁGUA ao próprio prestador de serviço. Então, o prestador de serviço não tem condições de conferir se os dados foram digitados adequadamente. Esse é um assunto que está em processo de mudança, mas que eu acho que agora, durante o período da revisão da portaria, devia ser aprofundado, e de como é que essas informações sobre os dados deverão informar um processo de disponibilização das informações relevantes para a população consumidora, que seja mais adequada e que seja um processo mais participativo. Aqui no Distrito Federal, há cerca de 2 anos atrás, nós ensaiamos uma coisa que foi a seguinte. Nós encontramos a seguinte situação. A CAESB fornecia os dados da qualidade da água, o processo de controle de qualidade da água para a vigilância,
A vigilância tinha uma característica de uma equipe bastante instável, dando muito na nossa Secretaria de Saúde. Tinha como principal meta digitar os dados que a Secretaria de fornecia e não analisar o dado, era digitar. Ela avaliada era pelo atraso na digitação do dado, inserção do dado, isso lá. Não atuava com precisão na questão da definição de quais eram os sistemas e como é que se definia o sistema de abastecimento de água no Distrito Federal, porque é dessa definição que saiu um plano de amostragem para o controle de qualidade da água. E nós conseguimos fazer aqui um piloto que permite o seguinte: abrir o SISÁGUA para que a CAES pudesse digitar diretamente as informações e dispensar a vigilância da tarefa de ficar digitando dados que tinham sido mandados pela CAES. Segundo, abrir também para consulta, e só para consulta, as informações para a entidade reguladora, para a agência reguladora do Distrito Federal, a TAS. Porque a CAES mandava para a vigilância e mandava para a TAS. Tinha que digitar tudo também para poder fazer nada com assistência e meio de acesso ao relatório já, inclusive, pré-preparado para precisar. Então, esse é um tema, e eu lembro que esse tema tem mais importância ainda face à repercussão das crises de escassez de água que nós estamos tendo e que colocam em regime de funcionamento não regular, né, rodízio programado ou simplesmente falta d'água generalizada e tal, boa parte da população da cidade brasileira. E há 4 meses atrás, num evento na Escola de Saúde Pública da Universidade de São Paulo, um trabalho extremamente interessante feito pela Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo, mostrando o aumento dos casos de diarreia depois que a crise do abastecimento de água se instalou na região metropolitana de São Paulo. Há um estudo epidemiológico que demonstra com clareza como a implementação do rodízio e mesmo antes da implementação do rodízio, mas já com a falta lá, houve uma queda sensível. Ou um aumento sensível dos casos de diarreia. Então, significa dizer que a população, em vários momentos, deixou de tomar água de qualidade, com água potável, e começou a tomar água contaminada, distribuída pela rede pública. Ou então, certo? Por não ter água fornecida pela rede pública, foi buscar água que não tinha qualidade em outra fonte. Eu acho que esse é um tema relevante, que é um tema que precisa de análise transdisciplinar e precisa de análise interdisciplinar, me apoiando aqui nos esclarecimentos que o professor Estevão fez a respeito são esses enfoques. Né? Em última instância, ponto é, né? Nós temos o direito de saber que água nós estamos bebendo. Tem uma discussão sobre esse assunto que é assim: se a gente informar, vai ficar pior. Porque a população vai consumir, os usuários vão perder a confiança, então é melhor deixar o usuário na ignorância confiante. Acho que é possível avançar para o outro patamar. O segundo, então, esse é o tema da questão da qualidade da água para consumo humano, participação e controle social. O segundo tema, que eu vou de uma certa maneira já foi aqui levantado nas colocações que o Bernardo fez, que é acesso à água e sustentabilidade econômica e financeira dos prestadores de serviço. E aí envolve a questão tarifária, envolve a questão se uma cota inicial da água distribuída ao domicílio não deve ser
envolve, evidentemente, a questão de que a tarifa é o mais importante recurso para manter a sustentabilidade do serviço. Um serviço que não tem condições de gastar com manutenção e operação de forma adequada, não tem condições de investir, tá? Ele está fatado a atender a todos ou a quase todos de maneira inadequada. Então, esse tema, né, como é que se coloca o direito daqueles que não têm renda suficiente para pagar pelo serviço, né, e a necessidade de sustentação do serviço, é um tema que volta recentemente, subsídio cruzado, tarifa social, essa coisa toda, e acho que a gente tem aí, apesar de uma certa uniformidade no tratamento dessa questão, a possibilidade de examinar, de identificar e examinar casos onde esse assunto tem sido tratado de maneira diferente. Um terceiro aspecto que me já vinha chamado a atenção, mas foi realçado em dezembro do ano passado, quando com o Beni Nazaré, que claro, vocês conhecem, foi aqui o diretor da área de esgoto da Caesa, quando eu estive na direção da companhia também e tal, e tem trabalhado de modo sistemático há mais de 20 anos com a questão de sistema de esgoto condominial. Nós tivemos, Peri e eu, a oportunidade de acompanhar uma missão de técnico de saneamento africano, que foi recebida aqui na Caesa também, seguramente o César se envolveu com essa visita. Mas eu estive lá na semana seguinte, em São Paulo, com eles. Fizemos várias visitas interessantes, e uma delas foi à cidade de Santo André, município da região metropolitana de São Paulo, com cerca de 700 mil habitantes, cidade rica, região da área industrializada, inclusive com base na indústria automobilística, essa coisa toda, renda média alta, com uma cobertura de esgotamento sanitário bastante alta, provavelmente mais de 90% de rede de esgoto. Nós visitamos o Centro de Controle Operacional, que é uma coisa interessantíssima, bem novo e tal, né? E à tarde nós fomos visitar alguns bairros com foco em questão de drenagem, piscinões, essa coisa toda. E aí os técnicos africanos estavam conosco e falaram assim: mas de manhã disseram para a gente que a cidade tem um altíssimo nível de cobertura de esgotamento sanitário. Praticamente todos os domicílios estão ligados à rede de esgoto sanitário. E, no entanto, o que nós estamos vendo aqui é que todos os povos que nós visitamos são por esgoto. Isso tem a ver com o quê? Como é que vocês explicam isso? Então, a conversa que nós tivemos a respeito desse assunto demonstrou que a disponibilização da ligação do esgoto não significa disposição das águas do banco. A cidade é totalmente atendida por rede de esgoto sanitária, as ligações estão feitas e, no entanto, não se cumpriu a meta que se imagina que uma rede do produtor tem, que é melhorar a qualidade da água superficial, contribuir para a redução da poluição das águas superantes, assim por diante. Se junta a isso de verdade, a questão de que há 30 anos, 40 anos, se gasta dinheiro com a disposição do Pinheiros e do Tietê, do Tamanduateí, do Aricanduva, etc., os rios importantes da região metropolitana de São Paulo, e não se tem, de fato, praticamente nenhum afluente desses rios, muito menos eles, despoluídos. Nós temos uma incompetência brutal na transformação da oferta de rede de esgoto
Tem alguma coisa que de fato faz o esgoto chegar nas unidades de tratamento, sem passar, sabe, pela, sem cair na tentação de ir parar dentro de um corpo. Talvez o exemplo mais que se contrapõe a isso, de modo mais radical, seja exatamente aqui o esgotamento sanitário na bacia do Lago Paranoá, onde nós estamos. Talvez seja um dos poucos exemplos brasileiros aonde o esgoto que entra na rede do esgoto vai parar na estação de tratamento. Porque não é o caso da Lagoa da Pampulha. Não é o caso do Lago do Parque Ibirapuera, na região mais, das regiões mais ricas da cidade de São Paulo. Não é o caso da Baía da Guanabara. Não é o caso que agora está no foco, exatamente porque vão haver provas olímpicas lá na Baía da Guanabara, e o que está se vendo é que a coisa não vai funcionar como se esperava, entendido, de água limpa. Não é o caso da Lagoa de Jacareco, a Lagoa Rodrigo de Freitas e assim por diante. Então tem uma questão aí que é o seguinte: eu particularmente estou convicto de que o Sistema Nacional de Informação e Saneamento não pode se contentar apenas em dizer que nós estamos bem no tratamento sanitário quando nós tivemos elevado o nível de conexão das redes de esgoto às residências ou às edificações. Esse é um tema que aqui nós temos especialistas no tratamento sanitário, é um tema que eu perguntaria, inclusive, para o César. Fora da bacia do Lago Paranoá, aqui no Distrito Federal, quando a gente vai, por exemplo, nos corpos de Taguatinga, Ceilândia, Samambaia, esses corpos estão limpos, são cidades que estão atendidas praticamente plenamente com rede de esgoto, são cidades que têm estações de tratamento de esgoto para tratar os esgotos que são coletados, os corpos estão limpos, ou é só isso aqui, porque aqui, aliás, agora com a decisão, né, recente, alguns anos, de transformar o Lago Paranoá também no manancial, nós temos uma garantia de que a qualidade da água aqui vai ter que ser boa. Certo? Essa decisão é uma decisão que protege o Lago Paranoá. Né? Mas como é que está isso aqui fora da bacia do Lago Paranoá, num lugar operado por uma companhia que tem uma tradição de fazer um bom esgotamento sanitário e tratar os esgotos de coleta? Esse tema, eu acho que é um tema que merece uma investigação maior. Por que nós não conseguimos dar consequência ao esgotamento sanitário? Além daquele que teve um benefício de afastamento dos esgotos da zona pré-domiciliar, nós sabemos disso. Tá? Mas não é só isso que se vê como benefício do esgotamento sanitário, verdade? Tá? Então, isso se junta. Nesse tema do esgotamento sanitário, algumas questões interessantes. Há 15 dias atrás, o ex-presidente da Sabesp, Kesley de Oliveira, que é um professor da área de economia da Fundação Getúlio Vargas, que já foi presidente do Conselho do CAD, do Conselho de Defesa do Consumidor, né? Defesa Econômica. Defesa Econômica. É o Consumidor. Não é? Não é Defesa do Consumidor, não. CAD, Defesa Econômica. Defesa Econômica. E das concorrências. Da questão concorrencial. Esse, ele foi o presidente da Sabesp num período onde a defesa da concorrência já era e continuou sendo o esmagamento dos serviços municipais de saneamento da região metropolitana pela cobrança de uma tarifa de abastecimento de água. Atacado absolutamente escorchante. Agora nós temos informações que a Sabesp está fornecendo água no atacado para os municípios da região metropolitana e serviços municipais de água de esgoto, com um valor maior do que a média que ela cobra para o atacado e para o varejo. Ou seja, eles conseguiram fazer em São Paulo uma coisa que vender água no atacado é mais caro do que distribuir água no varejo. Dá para acreditar numa coisa dessa? Isso aí é defesa da concorrência. Sabesp, gigante versus municípios que dependem da produção de água dela para poder distribuir. Mas voltando ao foco aqui,
O Guilherme apresentou numa palestra que ele fez no Congresso da Associação Brasileira da Defesa e Conservação um gráfico que mostrava PIB per capita versus cobertura de esgotamento sanitário. E o Brasil estava fora da curva. Países com PIB per capita menor do que o nosso tinham cobertura de esgotamento sanitário maior que o nosso. Eu fiquei imaginando, eu perguntei para ele, por que eu não fazia também um gráfico mostrando índice de Gini na cidade brasileira versus cobertura de esgotamento sanitário. Seguramente nós tivemos alguma coisa mais na curva. Quer dizer, quanto mais desigual o acesso à renda, menor a possibilidade de ofertar esgotamento sanitário. E eu acho que esse é um tema que, inclusive, é um desafio para uma reforma pensável, que é em que condições se faz análise de custo para atender quem não tem acesso hoje à rede de esgoto na cidade. Eu não estou aqui de maneira nenhuma fazendo uma hipótese indicadora de que todos devem ser atendidos por rede de esgoto, né? Porque até só são individuais em alguns casos de densidade baixa e região horária não deva ser feito com a solução, deva ser a solução frequentada. Mas eu tenho plena convicção e tem muitos casos na Machada Fluminense que ilustram isso, que o problema de oferecer e manter uma rede de esgoto em funcionamento não é apenas um problema de construir, ligar essa rede. Na Baixada Fluminense tem casos de rede construída e destruída em seguida porque o sistema de drenagem urbana não tinha sido feito antes, não havia sistema de drenagem, áreas inundáveis e assim por diante, então, grandes áreas inundáveis, portanto a rede que entra em operação daqui a pouco ela é praticamente destruída por uma situação onde a coleta de lixo não é adequada, a urbanização não é adequada. Então, você fazer a conta de que para atender essa população você precisa, pura e simplesmente a rede de esgoto, é subestimar o problema. Não é? Existe, de fato, uma questão que é a seguinte, independente se em áreas legais ou ilegais, quer dizer, de uma situação de regularidade fundiária, existe um problema de que a população mora mal. Tá? Mora tão mal que muitas vezes a solução da rede de esgoto sanitário não se sustenta não pela rede propriamente, mas pelo conjunto da situação moradia. Então esses temas aí, que diz respeito ao esgotamento sanitário, à efetividade do esgotamento sanitário, e a sustentabilidade das soluções e tal, né? É um outro tema que talvez tenha interesse para que minha percepção é que é um campo fértil para uma colaboração entre as ciências sociais e a engenharia. Para terminar, o Hernan disse palavras dele aqui, né? Que agora, sei lá, não sei como é que ele falou exatamente, vou falar, mas ele falou mais ou menos, eu mato na cabeça. Bom, quer dizer, a crise. Nem precisava de eu falar, a crise que nós estamos passando, que é uma crise mais estrutural, né? Dificulta tremendamente continuar o mesmo ritmo de avanço ou impede continuar o mesmo ritmo de avanço. Não é? Então, o Estado já não tem a mesma condição de subsidiar, não tem a mesma condição de investir e assim por diante. O Estado brasileiro. Ora, isso é mais ou menos a situação de 1998, quando, por decisão do FMI, tá? O uso
financiamentos para os atores públicos, empresas, autarquias de elementos, foi impedido por uma decisão do Conselho Monetário Nacional a partir de um acordo com o FMI. No primeiro semestre, na condição de diretor de uma das empresas do Distrito Federal, participei de um evento lá no Memorial do JK, onde foram convidados, era um preparatório para o nosso PPA, Plano Plurianual do Distrito Federal. Então, houve uma discussão sobre a conjuntura. A discussão colocada assim: quais são os cenários econômicos mais prováveis, de crescimento mais provável para os próximos anos? Quanto tempo vai demorar a crise? O que vai acontecer? Não. Me convidaram um especialista do IPEA e um assessor do ministro do Planejamento. Eles falaram das dificuldades para prever isso aí e tal, todo. E trataram com absoluta naturalidade o fato de nós estarmos enfrentando essa crise. E aí, na hora do trabalho, eu fiz assim, pergunta: mas então é assim? Vocês estão falando de como é que vão enfrentar a crise nos próximos anos? Eu estou vendo aqui que a maneira de enfrentar é a mesma, sem nenhuma inventividade, a mesma que foi feita em 98. Parece que nós aprendemos com o FMI e agora não precisa do FMI. Aliás, como o ministro da Fazenda, que nós temos realmente, não precisa de FMI dizendo para ele o que ele faz. Ele sabe bem. Tá? E perguntei: o que é que vocês estão fazendo para evitar que outras crises como essa ocorram? O que é que o Ministério do Planejamento e o IPEA tem a dizer para prevenir crises? Porque nós não podemos viver num stop and go, tá? Que temos um ciclo virtuoso, aí temos um ciclo maléfico que destrói parte das conquistas, interrompe o processo de conquista, e destrói, inclusive, parte das conquistas, joga novamente na miséria uma parte da população e assim por diante. E os dois responderam. Eu acho que eu tenho a pergunta até aqui nesse caderninho. Os dois responderam: não é assim mesmo. Funciona assim. Bom, funciona assim, está dito já há algum tempo, menos, das crises cíclicas do capitalismo, tá? Agravadas ainda mais nos países de capitalismo dependente, como é o caso do nosso. Tá? Mas achar isso natural e não buscar formas de superar é que a mim me surpreende. Então existe aí também um campo mais perto aí já para as ciências sociais do que para os engenheiros, que é como é, qual é o impacto efetivo que as crises econômicas têm na oferta do serviço de saneamento nos países dependentes. Eu gostaria de ficar por aqui, agradeço a oportunidade para nós de estar participando dessa discussão. Obrigado. Muito obrigado, Marcos. Seguramente vamos tratar esses temas que fueron parte importante de nuestro proyecto, del marco de nuestro proyecto. Incluso algunas cuestiones que pueden ser difíciles de aceitar si no se discuten apropiadamente. A Francisco dos Santos López, secretario ejecutivo de la Asociación Nacional de Servicios Municipales de Saneamiento, ASEMAE, otra institución con la que hemos tenido una longa trayectoria de intercambios y ficamos felices de que esté presente aquí. Bom dia a todos e todas. Agradecer ao professor pelo convite. Trago aqui uma saudação ao nosso presidente, o Aparecido Chad, que gostaria de estar aqui nesse momento, mas por outras agendas não pôde vir. Mas, de qualquer forma, destacar aí a importância do tema, né? Acho que é bem apropriado, né? Desafio, bem interessante. E dizer que a semana já
Raidson se coloque à disposição, tanto apoiar o projeto. Queremos, trazemos aqui já o pedido dele para que no próximo evento nacional nosso possamos apresentar os resultados desse trabalho, Estevão, dizer que eu acho que esse é um dos caminhos que nós devemos percorrer. Eu trouxe alguns slides que eu gostaria de rapidamente apresentar para vocês, mas no final eu trago pelo menos duas reflexões que para a gente nesse momento, pode passar para outro, é fundamental. Beleza. A SEMAI, acho que quase todos que estão aqui já conhecem, não nem vou falar, né? A apresentação está disponível depois. Nós temos hoje organizados em 13 regionais pelo Brasil, né? Nos últimos 4 anos a gente conseguiu ampliar esse número, estamos trabalhando com isso também. Isso nos dá também uma capilaridade, através dessas diretorias regionais que auscultam realmente os nossos associados lá na ponta, no dia a dia daqueles que prestam serviços. Vou falar também da lei. Agora, eu acho que são dados conhecidos de todo mundo aqui, mas nos preocupa, né, os números, né? Aí é fonte da Unicef, da OMS, né? Nós ainda temos, né, 2,4 bilhões de cidadãos do planeta, né, que não possuem saneamento básico, né? Ou seja, a gente tem uma preocupação mundial, não é só nacional, né? Daí a importância, né, do projeto ser internacional, tema realmente o acesso à água ou saneamento, como o pessoal da outros países colocam, mas a gente chama de saneamento básico, né, 4 componentes. Esse acesso não é só um problema brasileiro, mas um problema mundial. A gente precisa, por um lado, precisamos olhar para a realidade brasileira, por outro lado, essa questão mundial também ela é importante. Estão aí os últimos dados do Brasil, né? Nós também já conhecemos, né? O Hernandes já apresentou aqui agora há pouco. Trago também com relação a resíduos sólidos, né? Nós somos hoje o quinto maior gerador de resíduos do mundo, né? Cerca de 76 milhões de toneladas por ano. Acho que são dados interessantes para a gente dar uma olhada também. E vamos chegar ao tema aqui. Bastante caro para a entidade que nós queremos trazer uma outra informação também sobre a água doce acessível. Esse dado aqui, eu acho que é um dado que, quando o Estevão falava das guerras, logo no início da apresentação, eu acho que com esse mapa aqui, a gente tem, né, a disponibilidade de água, por exemplo, na América do Norte, população 15%, população de 8%. No Brasil, disponibilidade de 26%, aqui representação da população do mundo, 6%. Europa tem disponibilidade de 8% para 13%. A África está mais ou menos equilibrada, mas a situação também é grave. A Ásia, né, que tem aqui, olha só, 36% só de disponibilidade, 60% da população mundial. A Austrália, a Oceania, a situação mais favorável. Então, eu acho que esse mapa aqui nos mostra realmente nos próximos anos, né? Tem até aquela carta da dramática, né, dos anos 70, que tem um pouco de verdade, que mostra um pouquinho dessa dramaticidade. Eu acho que esse cenário aqui nos mostra onde nós estamos. Eu acho que em breve nós vamos sim, acredito nisso, chegar a conflitos sem proporções, dado a essa escassez, né, de recursos no planeta. Bom, de qualquer forma, eu acho que é interessante destacar também qual a necessidade para o consumo humano, né? Fala-se, né, em 110 litros por dia. Eu estive recentemente na Alemanha, no Ministério das Cidades. Lá eles já estão em torno de 116, querendo chegar a 104. E a nossa média, né, é em torno
166 e em alguns lugares chegando a 300 litros por dia. Ou seja, a nossa média, ela, do modo geral, está acima da média para o consumo humano e como nós estamos, ou estávamos, né, temos que dizer assim agora, aumentando a nossa renda, população saindo, havendo essa transição de classes, nós também passamos a aumentar o consumo de água e passamos a aumentar também, por consequentemente, a quantidade de lixos gerados. Bom, esse aqui é um outro dado importante, um parâmetro para a gente que todos vocês já conhecem, é essa resolução de 2010 da ONU. O Brasil, como todos sabem, ainda não assinou essa resolução, pela diplomacia entender que a água é um bem dado à soberania nacional. Então, isso é um dado interessante que, se assinar a resolução da água como direito humano, obviamente nós estaremos no cenário nacional e a água, na visão da nossa diplomacia, está ligada à questão da defesa do território da soberania nacional. É um dado a ser considerado, mas dado a questão prática do dia a dia, é preciso se pensar um pouco melhor nesse assunto. Bom, eu gostaria de falar também desse acesso à água como direito. E aí eu gostaria de recordar aqui antes a nossa Constituição, que é a nossa Carta Magna, dizendo que ela não fala basicamente desse acesso à água, mas ela fala justamente no artigo 225 que todos têm direito a um meio ambiente ecologicamente equilibrado, a um bem de uso do povo e essencial à sadia qualidade de vida, impondo ao poder público e à coletividade o dever de defendê-lo e preservá-lo para os presentes e futuras gerações. Eu acho que não é possível que nós falemos de meio ambiente equilibrado, eu acho que sem o acesso à água para todos os brasileiros. Eu acho que esse é o saneamento como um todo também. É esse o nosso desafio. Agora, aqui nós estamos falando do direito, de um direito de terceira dimensão, de um direito comparado, o direito do meio ambiente é um direito de terceira geração, comparado ao direito à saúde, ao direito também ao desenvolvimento. Talvez o nosso desafio hoje, no setor, seja a gente entender, né, que não é possível a gente falar do direito ao meio ambiente sem o direito ao desenvolvimento. E não é um desenvolvimento, como a gente estava capitalista, né? É o desenvolvimento da sociedade. Olha aqui o termo utilizado, né? E aí a gente fala, como é? A gente pode fazer essa analogia ao meio ambiente, que é o direito de terceira geração, ao direito ao desenvolvimento, como direito também de terceira geração, e dizer que ele é o bem comum do povo e essencial para a sadia qualidade de vida. Então, discutir o desenvolvimento do país, discutir a crise econômica, aí fazendo uma parte, é também um direito nosso, é um direito dos brasileiros, é um direito das futuras gerações. E aí, a contribuição que nós fazemos hoje no debate aqui, Esther, é de que, na verdade, como o nosso Brasil, ou está na Constituição, mesmo que a gente discuta com política pública, mas dificilmente, ao longo dos tempos, a gente vai conseguir colocar essas conquistas realmente no dia a dia da política pública, que é o livro que vocês vão lançar amanhã, a gente está trazendo aqui à luz dois projetos de lei que nós temos em andamento no Congresso. Um é o projeto na Câmara dos Deputados, basicamente. Um é a PEC 39 de 2007, do deputado Ramon de Gomes de Mato, do PSDB do Ceará. Tá? E o outro é o de 2012, a PEC 213, da deputada Janete Rocha Pietá, do PT de São Paulo. Ambos, na verdade, estão propondo alterar o artigo 6 da Constituição, colocando o direito à água, né, como direito social, como direito de terceira dimensão, tirando radicalmente aquela discussão da, inclusive, da água como mercadoria, da privatização desse serviço. Será um direito de todos, uma parte não vai poder se apoderar. Então, a gente vê que esse,
talvez uma forma de materializar hoje no país esse direito ao acesso à água, aí seja um desafio da SEMAI, das outras entidades, que a gente possa fazer um amplo debate sobre essas PECs, que realmente eu acho que são apenas duas, né, poderiam ser mais, mas até nos dá um outro dado interessante. Essa PEC aqui, a 39, teve 177 assinaturas de deputados para que ela fosse criada. A de 2013 teve 199. Claro que muitos desses deputados já não estão mais na Câmara, mas se a gente pegar o momento, 2007 e 2012, 2007, antes daquela resolução da ONU, então nessa aqui, ela não aborda tanto, ela já vai rastreando essa questão da água como direito, o acesso, né, da água como direito humano fundamental, mas essa aqui, a de 2013, vocês poderão tomar aqui depois, essa entrada no site da Câmara, essa aqui exatamente ela pega o espírito da declaração da ONU e detalha basicamente o porquê, né, na verdade, o porquê que realmente a água deve ser realmente garantida com acesso a todos. Eu acho que está bem avançado, né? Já passou pela Comissão de Constituição e Justiça, né? Que é uma etapa hoje do nosso Congresso de Justiça, né? E o próximo passo agora é criar uma comissão especial para efetuar o parecer. A SEMAI já entrou em contato com a frente, com o Edson, né? E nós acreditamos que essa deve ser uma bandeira aí da frente, da APES, da SEMAI, como forma concreta realmente da gente conseguir fazer com que esse debate avance no Congresso, para que de fato acabe com essa discussão de que, na verdade, a gente precisa. Claro que nós temos muitos problemas no setor público, mas o setor público é extremamente ineficiente e quando consegue resolver o problema de água e saneamento do país. Acho que garantindo aqui, o que vai acontecer? A partir do momento que tiver aqui, claro, não está nada resolvido, né? Nada resolvido. Mas é uma sinalização clara do Estado brasileiro de que, de alguma forma, nos próximos passos da construção da política pública, esse direito social, esse direito da coletividade de todos os brasileiros, precisa ser assegurado para essa geração e para as próximas gerações. Bom, eu tenho alguns desafios para o final, mas só para terminar, eu estou aqui hoje também falando, o Oscar me mandou um e-mail, da Rede Vida, né? A Rede Vida é, a SEMAI faz parte da Rede Vida há muito tempo, desde a década de 90, que Montenegro era nosso presidente. Ela reúne 56 organizações em 16 países, e nosso principal foco é discutir a água como bem público e direito humano fundamental. Então, tem aí uma rede já com várias organizações que no mundo e outras também que já começam, né, a fazer esse debate nos países. Nós estamos ainda na semana de início de contato, né, estamos nos reorganizando, mas provavelmente essa nossa articulação da Rede Vida nos próximos meses ela vai se identificar de modo também que a gente consiga dar para os outros países também um sinal de esperança de que dizer que no Brasil tem ainda entidades, tem ainda pessoas militantes, como a gente sabe que tem, preocupados com a água como bem público e como direito humano fundamental. Aqui são 13 pontos que a gente coloca aqui como que estão em discussão dentro da entidade, né, para o setor como um todo. Vou falar rapidamente, depois finalizo com os dois temas que eu quero apresentar para vocês. Inicialmente, sobre os planos, né, a gente precisa fazer uma mobilização nacional para que de fato haja elaboração dos planos, que realmente esse instrumento que vai, na prática, né, garantir que a gente consiga fazer alguma coisa que já deveria estar intrínseco no setor, mas ainda não é realidade, que é fazer o planejamento das nossas atividades. E aqui a gente capacitou o Brasil, em parceria com a FUNASA, nos últimos 3 anos, mais de 2.500 técnicos para elaborar o plano. Fica
ficamos muito felizes aí com a fala do Hernandes, que a gente pode ter aí 4 mil, né? Mesmo que não estejam todos de acordo com a lei, mas eu acho que só o exercício inicial dessa feitura, né, pode ser, será interessante no futuro. A instituição de órgãos colegiados de controle social, isso é um instrumento muito importante. Nós devemos agora, no nosso próximo conselho, tirar uma deliberação para que, de fato, todos os associados, o prazo já se extinguiu, mas que instituam esses órgãos colegiados na forma da lei e que façam realmente desses um instrumento de controle, um instrumento de garantia da qualidade, do acesso aos serviços dos prestadores municipais. A regulação, um tema até então que causava estranheza a muitos serviços municipais, mas que a gente quer resgatar um instrumento importante de garantia da qualidade, do acesso aos serviços. Estamos defendendo também a criação de um Programa Nacional de Assistência Técnica nos municípios, acho que isso precisa ser pensado. A fundação do SESC tinha isso com muita clareza até 93, né? Mas depois isso mudou, a gente sente falta disso, precisa ter realmente algo de forma clara por parte do governo federal para dar essa assistência técnica. Outra coisa, garantia de recursos públicos para a implementação do Plansar. Aqui o Hernani não está, mas foi estratégico, até como posso falar. Saiu na hora do dia. Saiu na hora certa. Nós vemos com preocupação o estudo do Ministério da Fazenda, que é o EVDE, Estudo de Viabilidade Técnica Financeira. Esse estudo, claro, estava previsto na lei, no decreto, nós não estamos negando isso, mas ele visa alavancar as PPPs no Brasil, né? Esse é o cenário, tá? Ainda mais porque o Ministério do Planejamento é interessado, ele nunca vai nas reuniões, quando ele vai apresentar uma proposta, nós já desconfiamos. Então a gente vê com preocupação, né, essa sensação. É um momento de crise de novo com o Montenegro. É o governo recriando, né, a receita do FMI e dizendo, olha, a saída são as PPPs, é a concessão e a privatização. Claro que é preciso discutir alguns modelos de PPPs, não fugimos do debate, porém, como acesso ao direito de todos, é preciso se garantir recurso público. E aqui, engraçado, nós copiamos muitas coisas, né? Tudo bem, faz parte do processo dos outros países. Mas nesse caso aqui, a gente não quer copiar o exemplo de que, por exemplo, eu estive lá em novembro, na Alemanha, 7 mil serviços públicos municipais, são de locais de saneamento. 7 mil. Aí eu achei estranho, falei, mas vem cá, por que a iniciativa privada não está aqui? Não, por dois problemas. Aí eu estava em Berlim, citei lá Berlim, que foi privatizada até há 3 anos atrás. Qual que é a realidade? A empresa privada de Berlim estava dando bônus para quem consumia mais água. E aí o outro problema que eles citaram é a falta de transparência na prestação dos custos. Então, e por exemplo, nos Estados Unidos, outro exemplo, a água é pública, são prestadores locais. Então, acho que se a gente copia os exemplos ruins, né, dos caras, e exemplos bons, a gente nem traz para o debate. Então, a gente defende que a questão do saneamento básico é uma questão de Estado. O Estado precisa resolver isso. Ah, não tem dinheiro, né? Bom, aí é uma questão de priorização de políticas também. Não adianta nada também fazer como nós estamos fazendo, priorizar. Não que nós somos contra casas, mas não dá para se fazer moradia sem saneamento básico. Ah, mas isso o município assim não tem um compromisso, o Estado assina. Olha, essa é uma questão preocupante. A notícia que tem nos chegado é que vários empreendimentos que estavam garantidos que iam ter águas, tratamento sanitário, drenagem urbana, só tem as casas lá. O que vai acontecer com isso? Um outro problema grave aí com relação para cima. Não dá para falar. Novamente a questão da integração das políticas. Né? Não dá para fazer uma política isolada.
foi a nossa crítica agora, eu acho que nem vai ter mais, né, com o lançamento da Casa da Vida 3. O Conselho das Cidades, que é o conselho que discute Minha Casa Minha Vida, o lançamento ia ser anterior ao conselho. Como assim, um absurdo, questionando veementemente. Aí, mas não dá para mudar porque foi o governo. Mas o governo, que se propõe ao diálogo, né, não houve o conselho do Conselho das Cidades, que discute a política das cidades, não é chamado, né, ou pelo menos não discute uma política tão importante e que é do seu interesse. Claro, discute em outras esferas, depois está pronto, tá? Mas não na formulação. Então, são descompassos que a gente precisa, na verdade, aí ir acertando, mas claro, reconhecendo também os grandes avanços que nós tivemos. Perdas, né? Aí, o Ministério das Cidades, a gente tem informação, já tem o programa pronto, que o Hernani que coordenou a equipe, inclusive, essa informação é de bastidores, mas eu sei disso. Mas esse programa nunca saiu do papel. Tem que criar um programa permanente de discussão de perdas. Outra coisa, recuperação dos operadores públicos. Aí o Johnny disse que já teve um, né, mas que não deu certo. A gente quer discutir um novo modelo, que isso seja revisto, mas vai na linha daquele programa de assistência técnica, precisa rediscutir isso. Um outro dado importante, garantir a sustentabilidade econômica financeira. E aqui nós estamos agindo, né? Nós vamos criar um sistema de acompanhamento com todos os associados da SEMAI, de fato, porque hoje a grande dificuldade aqui é o seguinte, o sistema de gerenciamento de custos, ele é determinado pela política. Então, o que acontece? E aí, a Vida Funasa sabe bem disso. No primeiro ano, se o prefeito for ágil, ele consegue aprovar um aumento. No segundo também. No terceiro, nunca, no quarto, jamais. Então, ou seja, normalmente você fica 2 anos aí em defasagem. Você não consegue, primeiro, tem sistema de custos? Muitas vezes não tem. Quanto custa o tratamento? Ah, eu não sei quanto custa. Não sabe. E aí, justamente, você não consegue fazer uma previsão, não consegue prever, por exemplo, margem para investimento. Tá? A única que, uma das únicas que eu vi, conversando com o diretor de Porto Alegre, é que tem previsto, por exemplo, no seu plano, 25% para investimento. E tem um caixa razoável, que não vem aqui falar o valor, mas tem um caixa razoável hoje, mesmo na crise. Mas a maioria dos nossos serviços, infelizmente, por essa questão aqui é fundamental, e aqui não permite, por exemplo, ampliar o acesso. Ou seja, como que ele faz obras ampliando o acesso? É uma questão importantíssima. Sem contar aqui do subsídio, né? Já não vou colocar. Aqui a questão dos rejeitos, né, o nosso tema de hoje. Logística reversa, nós estamos avançando. O Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano, aqui é fundamental. Tem o SUS, tem o SUAS, esqueci o nome agora, tem o Sistema Nacional de Igualdade Racial, tem o sistema também que controla isso. O saneamento, infelizmente, não tem o sistema, é por isso que as políticas não estão integradas. Infelizmente, esse debate não está avançando, a gente está tendo dificuldade no conselho, acho que com o governo de encaminhar esse tema, a gente espera que na próxima reunião. Isso que sai da toca. Esse sistema foi aprovado por uma conferência nacional das cidades, mas infelizmente já faz mais de 2 anos e não conseguiu avançar. E por último, é o combate à privatização. E aqui, eu vou terminar dizendo o seguinte: a questão do acesso à água no Brasil, uma construção agora rápida, durante as falas, se dá por um problema de PPP, né? Periferia, pobre e preta. Para resumir, e dizer o seguinte, preta, eu não quero entrar aqui no debate da questão da negritude, porque ela é complicada, até porque eu compartilho a tese do Frei Neto de que essa história de afrodescendente é balela. Tem luso descendente? Tem euro descendente?
mas os negros é afrodescendente, na visão dele, na minha também, isso é uma forma, não é ação afirmativa, isso discrimina ainda mais. Eu estou segregando, ó, isso é afrodescendente, África pobre, excluída, marginalizada. Então, e o descendente de italiano, é ele o descendente? Não, é italiano. É afrodescendente também? Então, para dizer que, na verdade, o acesso ao saneamento, eu não tive oportunidade ainda de olhar com detalhes os estudos, mas vou fazer em breve, vamos divulgar também, mas dizer o seguinte, o acesso ao saneamento no país está ligado à periferia das grandes cidades, às pessoas pobres, pobres e as pessoas, sei lá, pode ser negras, se vocês quiserem ficar politicamente correto, para mim é valendo. Preta, para ficar o PPP. Por quê? Esse é o recorte social do acesso à água e saneamento no país. Eu tive numa empresa municipal. Por onde você começa a fazer as intervenções? Por onde? Pela periferia ou pelo centro? Pelos centros. Quem estão no centro? Quem são as pessoas que vivem no centro? Na crise de água de São Paulo, quem teve de fato a crise? Da cidade de São Paulo, que foi garantido o abastecimento pela Passabesp, ou da periferia de Guarulhos, que foi na verdade massacrada pela política citada pelo movimento da Sabesp, de corte de água sistemático, que teve água uma vez por semana? Então, na verdade, eu queria lançar o desafio de que a gente possa realmente pensar que, e aqui está o vetor de desenvolvimento. Como é que você resolve essa questão? Não é fingindo que ela não existe, é debatendo ela, mas levando em conta esse recorte, sim, é um recorte verdadeiro, é um recorte que a nossa ciência vai nos ajudar nessa cirurgia, que qualquer dado estatístico que nós vamos pegar no país, nós vamos ver quais são as porcentagens de pessoas que estão na periferia, assim como também para aqueles que querem diminuir a maioridade penal no Brasil, o último estudo aí mostra, que 95% das pessoas que estão nas cadeias hoje são pretas ou negras, como preferir. Então, na verdade, quando a gente fica olhando, talvez, os nossos gabinetes, ou olhando a nossa sala, a gente não consegue perceber que a gente precisa olhar realmente o acesso à água como garantia a milhões e milhões de brasileiros que vivem nas periferias, que vivem nos quilombolas, que vivem nas áreas ribeirinhas, que vivem nessas áreas que não têm acesso, que de fato nós não estamos pensando nela, e que se a gente tiver dinheiro, e agora não vai ter, então seja, não tem mais política, a gente não tiver dinheiro, essas pessoas não terão acesso, e se quiser, não tem que pagar. A iniciativa privada vai resolver? Não, porque na verdade terá que ter lucro, claro, concordamos com isso, a empresa privada tem que ter lucro. E não é o que acontece na realidade. E termino com o exemplo de Paranaguá, do Paraná, que eu conheço bem. Paranaguá privatizou o centro e deixou a periferia com o município. A iniciativa privada, adivinha, periferia continuou sem saneamento, o setor privado, alegando problemas técnicos e falta de recursos, não investiu também no centro. Ou seja, segregou, separou o centro, esse dá lucro. Toma, esse fica com você. Essa periferia fica com o modelo público, esse não dá lucro. Então, acho que não é esse modelo que nós queremos para o país. Não é esse modelo de movimento. Nós precisamos de um modelo inclusivo, um modelo participativo, um modelo que, de fato, garanta as pessoas. E por que não falar que o acesso à água está aqui, e aí está colocado estritamente, intrinsecamente ligado à questão da dignidade da pessoa humana, que é um princípio, eu acho, imperativo para todos nós, é um princípio que deve nortear realmente as nossas ações e as nossas vidas. Agradeço esse tempo para todos. Muito obrigado, Francisco. Já voltaremos a tocar alguns desses temas que são realmente bem importantes e que certamente han sido de grande importância em nosso projeto e também na rede que vou falar, na rede que temos, da qual o projeto surgiu.
Vamos então a passar a palavra a Juliana Sancur, da Fundação Nacional de Saúde, FNASA, com que também temos uma relação já de longo tempo, ao menos de experiências, que incluem publicações que estão aí a sair. Então, estamos um grande prazer para vocês. Obrigada. Bom dia. Em nome da FNASA, agradeço participar desse evento e o convite de hoje cedo também para a mensagem mesmo. E aí, Ana, eu pedi para ficar para o final para poder preparar. E agora estou numa situação mais confortável, eu posso. Né? A partir das salas de vocês, construir uma discussão. E, claro, com foco um pouco mais no rural, né? Que são, porque a FNASA tem trabalhado mais intensamente. Bom, inicialmente, acho que concordo com a Enânia, a questão do Plano Sabe, né, de ter sido um avanço, representa um avanço nos últimos anos, representa todo esse esforço do Brasil de voltar a planejar as ações de saneamento, a política de saneamento do país. E, de certa forma, a gente entende que ele atende os princípios que o próprio direito humano à água trata também. Né? Então, o Plano Sabe está conforme o direito humano, os princípios do direito humano foram tratados. O grande desafio que eu vejo é, de fato, como o Fernando também falou, colocá-lo em realidade. E a gente experimentou essa dificuldade nesse ano na discussão do planejamento plurianual. Então, o entendimento de que o plano ele vai além, ele é um planejamento de Estado, vai além, né, de uma ação de um governo ou de outro governo, e que hoje, no presente, já tem que se fazer real, já tem que ser representado nas ações, nas propostas de planejamento de curto prazo, essa dificuldade eu acho que é o grande desafio para a gente vencer, e a gente, eu entendo que a gente não teve grande sucesso nessa discussão. Acho que a questão da pulverização das ações de saneamento em diversos órgãos, especialmente para saneamento urbano, é muito prejudicial para a política e impacta, né, no nível local numa dificuldade de entendimento dos gestores municipais, os próprios gestores municipais que têm uma certa dificuldade de participar dessa política. Isso fica um pouco mais evidenciado com essa dificuldade do nível federal de se articular e de definir competências mais claramente. A meu ver, acho que a gente tem que avançar essencialmente nesse ponto, né? De sair do planejamento e partir para a execução de forma mais organizada, de forma mais definida, com as competências mais definidas e com menos pulverização das ações. De forma que os gestores municipais eles possam também ter um entendimento melhor da própria comunidade local, de quem faz o quê, para quem que eu peço, solicito, como que as ações se dão. E, nesse caso, aqui também a imprescindível papel dos Estados, que a lei no Brasil não tratou muito profundamente, então ficou um pouco nebuloso, né, a questão das competências dos Estados. Eu acho que essa articulação, nível federal, estadual e municipal, é essencial que seja melhor definida no país. De certa maneira, também no nível horizontal, né, se hoje a gente tem diversos órgãos atuando, se tem essa mobilização, então que seja melhor articulada essa ação no nível federal também. Então, essa é uma primeira questão que eu acho importante com relação ao planejamento para ele se fazer realidade. Né? Aí tem outros pontos que, por exemplo, foi tratado também a questão da quantidade de água para consumo, que nos princípios do direito humano, né, do direito humano a água e saneamento, é bem claro que nenhuma pessoa pode ser privada no mínimo, de quantidade mínima para consumo, né, de água. No entanto, no Brasil, a lei ela permite o corte de água por falta de pagamento. Então, até que ponto que a gente atende o princípio de direito humano, se a gente não pode privar um indivíduo de ter um acesso mínimo, mas ao mesmo tempo a gente pode fazer o corte de água, né? Então, é uma questão paradoxal. Como a gente pode resolver? Que mínimo é esse? Né? A gente tem
sobre as quantidades, né, definidas pela ONU, tal, mas pensando nos territórios, no caso do Brasil, o mínimo para uma região sul é o mesmo que a gente tem que considerar para uma pessoa na região norte? O mínimo uma pessoa que vive no centro urbano é a mesma quantidade que uma pessoa na área rural? Então, essa questão acho que também tem que ser avançada, essa discussão. Acho que depende de região, de cultura, de costumes. A mesma questão, acho que é a paralela questão da territorialidade, que o Orlando comentou também, a questão da legalidade. Muitas vezes a gente esbarra numa ação que a gente está propondo, a gente está vivenciando isso atualmente também na casa, uma ação emergencial, que é um problema para todos, ou seja, o caráter é que ela chegue rapidamente à população, mas a gente tem se falado na questão da posse do terreno. Então, como tratar também questões emergenciais de acesso à água para populações que estão em situações de extrema carência, se no aspecto legal a gente tem que resolver a questão da posse da terra, né? Então, como lidar com essas duas questões. Bom, com relação ao mural, né, que a gente tem como grande desafio é a própria definição do que é rural aqui no país. Eu acho que na América Latina também, vocês também, né, se deparam com essa questão. Sendo que no Brasil, talvez, em dimensões um pouco maiores, né, porque a gente tem uma diversidade, né, uma amplitude territorial muito grande, uma diversidade regional, geográfica, cultural, enorme também. E esse é um dos pontos que o Programa Nacional de Assinamento Rural tem se debruçado. Aliás, é o primeiro ponto que os estudos têm se debruçado, em definir um conselho de rural para a gente trabalhar esse elemento. E a gente tomou conhecimento recentemente de que o Ministério do Desenvolvimento Agrário tem trabalhado numa pesquisa, acho que foi público, eu não tenho agora memória. Na memória, exatamente. Mas são vários pesquisadores que têm trabalhado nessa definição de rural, extrapolando as ações do MDA. Né? Eles querem discutir mais amplamente com outros ministérios, de maneira que essa definição seja integrada em outras políticas públicas, não só de produção ou de apoio à produção agrária. Então, no entendimento desse estudo, hoje, o rural brasileiro representa 37% da população. E o que a gente usa oficialmente, né, o que a gente tem usado oficialmente, é o dado do IBGE, que o rural representa 16% da população. Então, esse novo olhar para o rural, muito mais ampliado, trazendo outras questões, não só o que não é urbano, né, que é o olhar do IBGE, então ampliando para a questão não só de densidade, ampliando para a questão também de produção, de formas de apropriação da terra, do território. Essa novidade que a gente está, né, se aproximando e tentando apoiar, eu acho que é um grande desafio, eu acho que é um caminho, né, definir um conceito de rural mais amplo. Mas eu acho que o país tem que seguir esse caminho. E acho muito, vejo muito positivamente a ideia de que isso seja integrado com outras políticas. Né? A partir do momento que a gente, junto com o MDA, com o MDS e com outros ministérios, a gente consegue defender esse novo conceito, acho que a gente vai fortalecer as políticas para o meio rural. Bom, essa questão, então, a gente ainda não tem uma definição pronta, a UFMG tem trabalhado nesse conceito e vai se aproximar desses pesquisadores que eu mencionei, né, e do MDA também, para a gente poder fazer essa articulação. Uma outra questão que a gente tem dificuldade é a questão de informação das ações, a informação do atendimento nas áreas rurais, né, e aí atendendo a algumas capitais como atendimento adequado ou precário, a gente também tem que ter um cuidado que, para o rural, nem sempre o que é adequado para o urbano ou é inadequado para o urbano é inadequado para o rural. Essa é uma questão que a gente tem que discutir. Muitas vezes, por conta da dispersão das comunidades, né, do formato das comunidades,
possível fazer uma solução coletiva com rede, distribuição, enfim. Muitas vezes a gente tem que fazer e optar por uma solução mais simplificada, mas que não deixe de representar um progresso, um avanço, que seja de muito bem preparado. Deixe de representar um avanço com acesso à água. Então, também essa questão do que é a solução adequada, eu acho que a gente tem que discutir melhor na avaliação do plano SAFRA posteriormente. Isso também impacta na definição de tecnologias adequadas para o rural, né? Tecnologias que a gente pode considerar adequadas, considerando também o aspecto social. Outra questão é que no rural a gente tem que considerar a questão da água, do uso da água para a produção. Então, a água no rural ela vai além da água para consumo, né? Muitas vezes a gente foi até em comunidades que a gente atuou, foi quase uma comunidade de Quilombola, no Mato Grosso do Sul, que eles estavam utilizando a água tratada do poço, né? O reservatório todo, muito bem feito o sistema, eles estavam utilizando essa água para irrigar a produção deles, que por sua vez é apoiada pelo BNDES também, com apoio, né, pelo Conaf. Então, assim, eles utilizando recursos que é precisado para consumo, pode, nesse sentido, impactar, né, na questão da água para consumo. Acho que tem que ser considerado a quantidade de água para o rural, para o sistema, tem que ser pensada também nessa questão da água para a produção familiar. Outra questão que a gente observa no rural é a dificuldade de trabalhar saneamento integrado. Entendendo as diversas ações, né? Água, esgoto, resíduos, é um problema grave também. E muitas vezes a gente tem uma ação que ela é voltada só para o abastecimento de água e a gente chega na comunidade e tem um problema com sério de resíduos na comunidade. Então a gente fica limitado ao que foi contratado, né? Com investimento. As ações ficam limitadas assim, a se expandirem. Quando vai conseguir fazer uma ação, já passou, anos. Então, essa necessidade de trabalhar o território como um todo, eu acho que também é um grande desafio da gente conseguir chegar à comunidade em todos os seus aspectos e necessidades e demandas relacionadas ao saneamento. Acho que já concluí. Não, acho que tem mais duas questões que eu queria falar. Uma é com relação ao programa novo que a gente tem implantado, está implantando, que é um programa sustentável. É um piloto ainda que a FASA está desenvolvendo, elaborando, em conjunto com várias, né, várias coordenações da FASA, dos dois departamentos. É uma proposta bem desafiante, mas que a gente tem acreditado que pode ser um caminho para a atuação nas comunidades rurais. A experiência inicial tem sido em comunidades quilombolas, e o piloto está sendo na Bahia. E a gente esteve lá e a gente vê como essas populações são invisíveis para o município. Né? Então, uma das estratégias foi juntar, né? A FUNASA promoveu um debate que levou tanto os representantes municipais e o gestor municipal, né? Como os representantes da comunidade e colocou numa mesa para a gente discutir que soluções seriam mais apropriadas para a comunidade, em termos de gestão, como que estaria a gestão do sistema que está sendo implantado. E o que a gente, né, viu foi um reflexo muito positivo no empoderamento da comunidade, assim, outras questões foram sendo levantadas, outras demandas. Então, acho que muitas vezes a gente cobra, né, essa participação, mas acho que essa ideia de forçar a participação, sabe, acho que foi positivo. A gente meio que fez, olha, a comunidade tem que participar e colocou junto para discutir. Assim, ainda é um piloto, mas a gente está colocando muita energia nesse trabalho, acho que vai ter um resultado muito positivo. Entretanto, nesse caso, é uma atuação direta da União na comunidade. E aí, contando com o apoio do município. Eu acho que mais uma vez, a gente tem que relembrar que o Estado tem que ter um papel também. Eu acho que só mais uma questão. Ah,
A questão da vulnerabilidade, né? Nesse caso a gente observou muito bem essa vulnerabilidade praticamente invisível para o município. Mas assim como elas, tem outras comunidades vizinhas no mesmo município e tantas inúmeras comunidades e situações de vulnerabilidade, que acho que foi o Montenegro que comentou, né? Que vulnerabilidade, o que é vulnerável, né? O que é ser vulnerável? Essa é uma questão também que eu acho que é importante a gente pensar, e no caso do Raul, quem seria uma dificuldade, para a definição dos critérios que a gente está tentando definir para a seleção de ações. Então, a partir do momento que o planejamento da política de saneamento é para 20 anos, como que a gente define em curto prazo, no médio prazo, a quem priorizar? Quem é mais vulnerável? Né? Como prezar as vulnerabilidades? É muito complicado, porque são situações bastante complexas. Tem vulnerabilidades ambientais, sociais, econômicas, vários aspectos que têm que ser considerados. E com a questão que o Francisco falou, né, do direito à saúde, do direito à água, eu entendo que já está implícito, não só no artigo que você mencionou, de 425, mas no artigo 198 do direito à saúde. No meu entender, é enviado, né, você ter definido o direito à saúde e não entender que para isso tem vários aspectos que estão ligados. Eu acho que está implícito, assim como no artigo 6º dos direitos sociais, é falado, né, direito à saúde, alimentação, né, a água também tem que ser vista como alimentação, no sentido de segurança alimentar. E eu não sei, é uma opinião, eu não vejo necessidade de ter a inclusão do direito à água explicitamente na Constituição. Na verdade, é necessidade. Eu entendo que com isso, que a partir disso que a gente vai ter algum avanço. Eu acho que a gente já tem esse direito reconhecido, mesmo que implicitamente, na Constituição. E a partir do momento que a ONU definiu o direito à água, o Brasil, basicamente, né, pelas regras de direito internacional, enfim, e participando da ONU, como participante da ONU, então, basicamente, ele tem que atender às definições dos direitos humanos, que é de proteger, promover e mais um, não tem problema. Mas, enfim, de qualquer forma, acho que o direito não se garante só na lei, assim como a ação em si não se garante só no CONSAB. O desafio realmente é colocar em realidade hoje, no presente, de forma organizada, articulada. Eu acho que no papel a gente está bem avançado, para ver isso. No papel acho que a gente tem bem garantido já todos os arcabouço legal, o regulamentar, enfim. Acho que a dificuldade é colocar na realidade mesmo. Isso. Muito obrigado, Juliana. Acho que a partir de todas essas apresentações que tivemos, é possível para mim agora fazer uma síntese que permita um pouco uma parte, poner em contexto parte desse debate. Há muitas questões, não vamos a ter tempo de ver todas elas. Embora, bom, já que temos aqui, tenho que fazer uma muito breve sequência histórica para que se compreenda o contexto. Eu coordinei um projeto que foi um pouco o que me trouxe a Brasil ao início deste siglo, precisamente a partir de 2003, que foi uma maravilha. Chegar quando o Ministério das Cidades estava sendo criado. Eu cheguei naquele momento e conheci a muitos de vocês naquele momento, no Foro Social Mundial de 2003. Eu fui convidado por um projeto, que é esse projeto aí, Bringuas, que foi um projeto sobre a privatização dos serviços de água e esgotamento sanitário na África, na Europa e na América Latina, que teve vários casos de Brasil. Estudamos o caso de Limeira, da região dos Lagos do Rio e de Niterói,
aqui no Brasil. Mas também estudamos Cochabamba na Bolívia, Águas Calientes no México. Esse projeto terminou em 2004 e eu publiquei bastante e falei muito aqui no Brasil, incluso em reuniões de ASEMAI passadas, da FUNASA passadas. Esse projeto, que suas publicações estão todas disponíveis, a mim me angustia ver que sabemos tanto sobre a privatização e suas consequências, que ainda estamos debatendo, como hoje falou agora Francisco, como se nada hubiera acontecido. É incrível a ignorância construída que existe sobre o impacto da privatização. Já sabemos isso, há muita evidência. O que aconteceu quando terminou o projeto, esse é o lado fraco dos acadêmicos. Quando nossos projetos terminam, termina o dinheiro e todo o mundo vai para qualquer canto buscar mais dinheiro. Nós decidimos criar uma rede para ficar juntos e seguir trabalhando juntos. E aí criamos essa rede que se chama Water Lab, que voto aí somente por duas razões. Primeiro, para que se sepa, o projeto Desafio que estamos apresentando aqui surgiu, é um dos projetos da rede. Agora vou voltar a ele. Mas quero fazer um caso de... A rede agora tem reuniões anuais. E várias das coisas que vocês falaram vão ser tratadas em grande detalhe agora na cidade de Guadalajara, no México. Nós votamos aí o título da reunião desse ano, se chama Políticas da Água e Mudança Social. Quais são as lições das novas derrotas do desenvolvimento, entre aspas? O que queremos dizer com isso? Bom, quisimos aproveitar que esse é o ano em que finalizam as metas do milênio, que no caso de água são uma nova derrota. Não foram atingidas essas metas, por mais que se diga que sim. Quando se fala do que Marco falou, da qualidade de água que é fornecida, sabemos que as metas não foram atingidas. Então, outra nova derrota, uma promessa incumprida do desenvolvimento, e já sabemos quem são os derrotados. Já sabemos quem são. E também sabemos quais são as políticas que se seguem implementando em nome do desenvolvimento. Estamos vendo isso de novo no Brasil e temos visto. Bom, invito a vocês a entrar aí. A nós nos inspirou uma canção que não tenho tempo de poner aí, uma canção de um poema do uruguaio Benedetti, Porque Cantamos, que ele disse precisamente: vamos a criar primavera da derrota, para não ficar quejándonos, nos derrotaram outra vez. Vamos a ver agora como saímos disso aí e evitamos novas derrotas. Na verdade, isso é muito próprio para apresentar o projeto Desafio. O projeto Desafio surge de uma das áreas temáticas da rede. A rede tem 10 áreas temáticas. Uma delas é o tema urbano. Na verdade, ao final, o projeto incluiu 5 dos 10 casos são rurais, aunque surgiu inicialmente da área temática que se dedica a temas urbanos. E, na verdade, desde um certo ponto de vista, o projeto não tem que ver com água e esgotamento sanitário. Eu sempre digo que água e esgotamento sanitário têm sido como uma janela que nós utilizamos para olhar o que nos interessa mais, que é o processo de democratização da sociedade, o combate à desigualdade e à injustiça. E vemos o tema de água e esgotamento sanitário como poderíamos ver o tema da saúde, o tema da moradia e muitos outros. Obviamente vemos o tema da água e do esgotamento sanitário em profundidade empírica, mas nossa intenção é política. Falando com o professor Melo, o engenheiro Melo, idealizador do condominial, eu fiquei muito feliz entrevistando a ele, e ele dizia: é que o condominial era um projeto político, não era um projeto técnico, era um projeto político. E eu acho que isso reflete também nossa postura. Temos aqui um projeto político, entendendo a política com o sentido mais elevado dessa palavra. Não a política eleitoreira nem nada disso, sino realmente a política de combatir a desigualdade e construir um mundo mais justo
começando por algo a vezes humilde, como é água e esgotamento sanitário. Humilde, pero essencial para a vida. Então, esse projeto de desafio terminou el 31 de julho, durou 30 meses, e essas reuniões que estamos realizando agora e uma que tivemos em Recife no 19 de agosto são reuniões pós-projeto, reuniões já de disseminação pós-projeto. Vou brevemente apresentar a ideia, aí vocês podem posteriormente entrar. Como ele disse ao início, esse é um projeto, na verdade, de ciências sociais. O editado da União Europeia, onde nós apresentamos a proposta, era de ciências sociais. Embora, de nenhum modo, íbamos a trabalhar sociólogos, antropólogos, pessoal das ciências políticas, sim os engenheiros, sim os especialistas na saúde, e outros em outras áreas. E então constituímos uma equipe, que não vou mostrar por falta de tempo, mas aí vocês podem ver toda essa equipe, com engenheiros, pessoal de meio ambiente, biólogos e certamente também cientistas sociais. Teníamos um comitê assessor estratégico, aqui o Marcos Montenegro é parte dele, e o projeto tinha uma série de objetivos. Básicamente nos interessava, porque o edital era estudar inovações sociais que tentavam aprimorar a situação do acesso à água em comunidades vulneráveis. Não medimos lá com a discussão de que é vulnerável. Esse já foi um problema. De fato, algumas das inovações que estudamos aconteceram quando ainda não se usava o conceito de vulnerabilidade, como aconteceu no Recife, quando se começou a implementar o condominial. Sim, discutimos o conceito, mas não entramos nessa trampa, porque seria uma trampa retórica. O mesmo aconteceu com o tema de inovação. Aí eles falavam de inovações sociais, porque era um projeto. Não pode ser, nós vamos falar de inovações sociotécnicas, não vamos falar só dos aspectos sociais. E aí começamos a andar. Uma ideia que tivemos então foi estruturar esse projeto, dada a complexidade dele, e um orçamento que não é um orçamento de engenheiros. Eu peço perdão aos amigos engenheiros. Se esse for um projeto de engenharia, teria 4 ou 5 milhões de euros. Como era de ciências sociais, tivemos apenas um. E somos pessoal da Inglaterra, de Portugal, de Argentina, da Colômbia e de Brasil. Não era fácil, nesse sentido, construir um projeto que cumpriera com nossas ambições. Éramos e somos muito ambiciosos, mas tivemos que conformar. Então, essa foi a estrutura do projeto. O coração do projeto foram 10 estudos de caso. 7 deles no Brasil, porque esse edital era um edital para Brasil. Nós incluímos colegas da Colômbia, aqui está o colega Miguel Peña, da Universidade do Vale, em Cali, que vai apresentar na tarde casos de saneamento rural, com inovações muito interessantes deles lá. E logo tivemos vários casos daqui do Brasil, incluso um que lamentavelmente não estará presente hoje, que é de uma comunidade quilombola, no estado de Minas Gerais, que tem parte de financiamento da FUNASA, que é o caso. Mas sim, vamos a ter casos de Ceará, 3 casos de Ceará, que como o colega Marcon de Sobreira, do CISAR, da CAGESE, lá em Ceará, que são casos de saneamento rural. E tivemos 2 casos de Recife, que vão estar aqui apresentados. Então, hoje é uma reunião pequena, já não tínhamos dinheiro para trazer a toda a equipe, embora 7 dos 10 casos vão estar presentes aqui hoje. Com o qual terminamos cobrindo bastante dessa parte. E rapidamente les voy a mostrar esses casos. Dividimos a eles um pouco ficticiamente entre casos históricos, por isso queríamos dizer casos que já tenían um tempo, habían andado suficientemente, e aí teníamos. Precisamente o CISAR começou na década dos 90,
Já teníamos casos, você sabe, no Ceará, com uma perspectiva histórica. Um caso de Recife, precisamente da implementação do condominial. O engenheiro Melo me disse: por que vêm estudar Recife, que é onde não deu certo? Vão sair dizendo por aí que o condominial não serve. Então, eles dizem: olha, não, não, tranquilo, não vamos dizer isso. Se não deu certo, de fato, ele disse: não deu certo. Ele está completamente de acordo com o nosso relatório final do condominial. E tivemos um caso da Baixada Fluminense, aí no Rio, e um caso da Colômbia, são os dois casos da Colômbia, que também tem uma história já por detrás de várias décadas. Tivemos três casos que chamamos de atuais, no sentido de ser mais recentes, de certo modo são históricos também, mas muito mais recentes. Outro caso do CISAR, onde estava sendo implementado um novo CISAR, e então nosso estudo um pouco acompanhou o processo de implementação. Tivemos também em Recife, na mesma localidade, na 16, um área de especial. Aí foi mais o saneamento integrado implementado a partir do ano 2000, com a chegada do governo do PT aí em Recife, que chegou aí antes que ao plano nacional. E o segundo caso colombiano, que vai ser também apresentado na tarde. E finalmente teníamos três casos que chamávamos de intervenção, no sentido de que aqui íbamos a ter um andamento paralelo de nossa pesquisa com a implementação concreta de um sistema. Aí estava o caso das comunidades quilombolas. É um caso terrível na comunidade. Eu não pude ir pessoalmente, é um dos poucos estudos de casos que não pude visitar pessoalmente como coordenador. Está tão longe, 4 horas ou 5 horas de Belo Horizonte. Se você tem sorte, tem que ir no momento do ano adequado para isso. Eu não consegui ir para lá ainda, eu prometi que vou ir. E logo temos uma implementação do CISAR em Ceará. E um caso muito interessante da Argentina, que lamentavelmente os colegas não estão, que é um caso onde tem arsênico natural na água. E não é uma comunidade vulnerável, aí é onde está o tema, que é vulnerabilidade, em uma das províncias mais ricas do país, na província de Santa Fe. Sin embargo, essas comunidades, que não são pobres economicamente, sofrem, se sabe, há mais de 100 anos que há arsênico na água. Não é um tema novo. Sin embargo, siguen bebiendo agua con arsénico. É uma vulnerabilidade que nas ciências sociais chamamos construída. A essa altura é construída. E nós temos outro conceito que não hemos, porque causa muita discussão. Preferimos falar de indefensão. Como se construye a indefensão das pessoas? E então, um pouco esse caso de Argentina nos permite estudiar essa questão. Acho que em todos os casos isso é bastante notável. Esse projeto foi, obviamente, como podem imaginar-se, muito complexo. Não conseguimos atingir as 6 dimensões analíticas de nosso projeto. Teníamos 6 dimensões. A vulnerabilidade vai ser analisada em que dimensões? Sociopolítica e cultural, econômico-financeira, tecno-infraestrutural e operacional, ambiental, saúde, uma dimensão importante. Não tivemos em cada equipe todos os especialistas requeridos, o orçamento não dava para isso, para cobrir todas essas dimensões em sua profundidade. Embora logramos avançar bastante, os 10 relatórios dos estudos de caso, eles estão disponíveis para todos vocês, já foram aprovados pela União Europeia, agora estamos analisando e terminando os estudos comparativos e finais, mas os 10 relatórios já estão disponíveis para quem queira ter acesso, vamos a fornecer. De todas formas, vão estar disponíveis em esse site de internet. Também temos uma espécie de biblioteca, ou videoteca seria mais. Estuvimos utilizando vídeos para entrevistar atores. E temos já muitos vídeos, temos um canal de YouTube que podem acessar aí na galeria, com essas entrevistas e também com muitas
das sessões que tivemos em conferências ou seminários como esse aí. De fato, aqui estamos vídeo gravando e isto vai estar disponível logo para o que não vino e possa atender. Temos algumas entrevistas fantásticas, tanto com especialistas. Hace pouco, em Recife, entrevistamos ao professor Furtado, que foi um dos grandes especialistas em Brasil com o tema da filiarose. Ele foi a morar em uma favela para estudar o tema da filiarose. E ele dizia na entrevista, vocês podem atender, invito a vocês a atender essa entrevista. Ele foi diretor da Fiocruz, lá em Lagueu Magalhães, em Recife. Ele chegou a dizer, mire, eu não quise publicar, me dava vergonha, vergonha, fazer-me famoso com a miséria do povo. Eu fiz dois doutorados e nunca publicou um artigo sobre aquilo. Ela disse, vamos a publicar agora. Ele agora está trabalhando, 85 anos, está trabalhando em uma vacina contra dengue, aposentado. Esse tipo de entrevistas estão aí disponibilizadas, mas também entrevistamos aos moradores que falam do impacto, por exemplo, do saneamento integrado e também do condominial. Temos famílias e moradores. Essas entrevistas estão disponibilizadas lá. Não, já começamos a publicar alguns resultados. Vou a mostrar uma muito breve síntese que acho que pode permitir. A União Europeia selecionou nosso projeto como um dos projetos mais bem sucedidos na área das ciências sociais que eles já têm financiado. Aí ficamos muito halagados, por assim dizer, com essa distinção deles. Isso está em um relatório que vocês podem baixar, veo que vai baixar. Só quero mostrar a parte de... la parte de conclusiones, que es muy sintética. Ahí está. Y voy a leer simplemente porque pero es muy relevante para lo que estuvimos hablando y de lo que vamos a hablar en la tarde. No da para ver, pero voy a leer. Resultados de nuestro proyecto Desafío demuestran tenemos que romper con las soluciones de agua e esgotamento sanitário centradas na tecnologia de acima para baixo. Devemos deixar de promover políticas que privilegiam o lucro privado sobre os benefícios públicos, como a privatização e a mercantilização dos serviços de água e esgotamento sanitário. Devemos promover inovações que fortaleçam as autoridades públicas para cumplir y regular la entrega de servicios de agua y tratamiento sanitario de calidad. Debemos invertir fuertemente en la provisión y manutención de largo plazo de la infraestructura y la gestión, priorizando los retornos sociales de largo plazo en salud pública, en calidad de vida, sobre las ganancias económicas de corto plazo. Debemos melhorar a cooperação intersectorial e apoiar fortemente as parcerias público-públicas e público-comunitárias em água e esgotamento sanitário. Fortalecer a coordenação inter- e transdisciplinária. Apoiar inovações que promovem a participação ativa e significativa, não meramente formal, da população, y el involucramiento de las comunidades locales y otros actores relevantes, especialmente los pobres y más vulnerables. Y profundizar la democratización sustantiva del gobierno, la gestión y el acceso a los servicios de agua y tratamiento sanitario, con participación social y control social democrático sobre el proceso de tomada de decisiones por ciudadanos comunes y usuarios. Eu fiquei muito feliz que a Comissão Europeia aceitou publicar isso aí, quando eles estão promovendo, por exemplo, na Grécia, a privatização total desse país a cambio desse pacote de ajuda.
Eso muestra esta esquizofrenia, pero también el proceso democrático que hay en Europa. La Unión Europea tiene un CNPq, que es el que financió nuestro proyecto, y ahí usted tiene más libertades, aunque va contra más lo que la política europea está haciendo en la práctica y promueve en otras cosas. Obviamente, nuestro proyecto tiene muchas más conclusiones, y en la tarde vamos a hablar de muchas de ellas. Varias cosas que se trataron previamente, creo que son muy pertinentes. Por ejemplo, yo decía, algunos se pueden inquietar, pero voy a tratar de explicar bien lo que voy a decir. Pero alguien decía aquí, creo que vosotros dos decían, tenemos que abandonar esa idea, o por lo menos revisar esa idea de las tecnologías apropiadas. Precisamente una cosa que nos vimos en nuestro proyecto es que algunas de las innovaciones que estudiamos o condominiamos, y también las innovaciones de Colombia, de filtración por múltiples etapas, un sistema muy innovador tanto para agua como para esgotamiento sanitario, surgen en un periodo histórico de nuestros países que fue fuertemente marcado por la ideología neoliberal, neoconservadora, y también pela énfasis en esas tecnologías adecuadas. Toda esa discusión de tecnologías adecuadas. Eso no quiere decir ni que el sistema que implementaron en Colombia, ni el condominial, ni el CISAR, que es el otro que entra en ese modelo, son neoliberales, neoconservadores o nada de eso. Pero sí surgen en aquel momento, la influencia del contexto. ¿Cuál era ese contexto? La ideología no conservadora decía que el Estado no tiene por qué ser responsable prácticamente de nada. Tiene que ser responsabilizada a propia comunidad. En los Estados Unidos, Reagan definía privatización en la década de 1980 como transferir eso del Estado para cualquier una iglesia, una ONG o por supuesto una empresa privada si había lucro de por medio. Eso era privatizar. La idea de que el Estado tenía que dejar de ser responsable por servicios básicos, no solo de agua y agotamiento sanitario, pero también salud y todo más. Obviamente, la ideología neoliberal, que es armado neoconservadurismo, iba directinho, ¿no? No, usted necesita privatizar, crear empresas privadas que se encarguen de eso ahí. Y olvídese de que hay un derecho social a algo como el agua, ¿no? Por eso él se opone. Eso es pertinente, ahora voy a volver a ese punto. Y el tema de las tecnologías adecuadas para pobres, sobre todo. ¿Por qué ese era un problema? No era solo que fueran tecnologías adecuadas al contexto. En muchos casos se trataba, vos solo vas a poder llevar servicios a los pobres si hace bien baratinho. Eso no necesariamente está mal. Y por eso digo, vamos a ir con cuidado para que Ocisar explique más tarde lo que dice, y también o condominial, que aquí tenemos a César con quien falamos. Bueno, una de las entrevistas fue con César Rizzoli en Recife, ¿no? Que trata esos temas. Pero sí es bom ver ese contexto. Un contexto que, como Marcos dijo antes, que aquí en Brasil, en ese momento, ¿no? La teoría del Estado no puede investir, no tiene recursos, está quebrado. Y de facto quebraron el Estado para poder decir eso. Primero quebraron el Estado y después podían decir, el Estado no tiene condiciones. El que tiene condiciones son las empresas privadas, que van a ir, como señalaba Francisco, a donde está el churrasco, ¿cierto? No van a ir a los pobres, eso ya sabemos, está bien estudiado. Eso, por supuesto, no siempre terminó donde les querían. Y hay que los casos de Ocisar, la Colombia, muestran que no necesariamente una política que nace en un momento neoliberal tiene que tener un carácter neoliberal. No es así, no. Y ahí Omar Condes es un grande crítico, él trabaja en la calle de esas políticas, ¿no? Pero sí es bien importante tomar eso como contexto, porque si no, vos no entiende algunas de los conflictos que surgieron en la implementación de esas políticas. No podemos ir a estudiar esos casos como si fueran aislados, ¿no? Isolados de toda esa serie de relaciones, muchas de las cuales están voltando. Parece mentira, yo fico muy magoado cuando veo no Brasil esa reversa de una política que Brasil era uno de los países donde ya tenía una confianza. Bueno, si Brasil
mostra para onde temos que ir, pode ser que mais avancem, com mais força. Agora vemos um retrocesso em Brasil, que é lamentável, por lo menos em princípio parece um retrocesso. Quando já sabemos para onde vai isso aí, é muito evidente o que aconteceu. E na primeira reunião de Recife, convidamos a la viceprefeita de Paris, da cidade de Paris, convidamos a la viceprefeita de Paris, porque Paris acabava de fazer o caminho inverso. Paris havia terminado com a privatização da água, depois de 25 anos, e criado uma empresa pública, Águas de Paris. E a viceprefeita, que era a diretora da empresa, estava aí para falar. Digo, bueno, pode ser que as autoridades de Recife escutem que Paris está indo para o outro lado e não cometam o erro de começar o que Paris começou há 25 anos e já está dizendo que não serviu e há que mudar isso aí. Não tivemos essa sorte em Recife, embora logramos que converse, o prefeito de Recife le pediu falar com a viceprefeita de Paris e acordaram criar um observatório na cidade de Recife para dar seguimento a essa PPP. Menciono porque assim iniciou nosso projeto, que não é sobre privatização, esse não é o tema do projeto, mas inevitavelmente você cai nesse debate. Não tem como fugir da política pública e nem sequer da política pública do setor saneamento. Você fica em um ambiente onde todas estas relações, o que está acontecendo agora com a política nacional de financiamento de serviços públicos. E esse tema do direito à água, eu não sei entre vocês, há um pouco de discordância sobre a posição do governo brasileiro, mas esse tema para mim é fundamental também. Quando se logrou votar nas Nações Unidas que há um direito humano à água, no ano 2010, 41 países se abstuvieron, no votaron a favor. Esos países, hasta ese momento, venían oponiéndose. Só que ahí descubrieron que iban a perder ese voto. Ya había más a favor que en contra. Entonces ahí, en vez de seguir votando en contra, se abstuvieron. Y unos 12 o 13 ni siquiera fueron. Dijeron, no quiero ni siquiera ficar absteniendo. No voy. Pero ganó con 122 votos a favor el derecho humano. Yo puedo mencionar qué países se abstuvieron: Estados Unidos, Suecia, Canadá, Israel, Austria, Australia. Por suerte, creo que en América Latina todos votaron. Pero creo que hay en América Latina una posición muy coherente con ese tema del derecho humano agua a ese nivel. Agora o problema é como se materializa isso na prática, que era o tema de nosso seminário. Quero agradecer a Marcos, que se tem que ir. Eu tenho que ir agora, eu coordeno uma reunião às 14h, então eu tenho que ir na Lava Cap. Né? Me desculpe, mas eu tenho que sair agora. Parabéns pelo evento. Muito obrigado, Marcos, como sempre, por teu apoio. Então, eu não vou antecipar aqui outros dos hallados do projeto, porque vamos a falar na tarde, mais especificamente, cobre na tarde 7 dos casos, embora já anticipei que, como visão geral, temos ali esses princípios que são muito importantes. Eu não tenho nenhuma dúvida, quando falamos de saneamento rural, que praticamente não tem sentido pensar em que algum outro ator que não seja o Estado vai resolver esse problema. E aí sim temos um debate, porque parte daquela política neoconservadora, neoliberal, foi, tem que repassar isso para as comunidades. E acho que vamos a discutir, tanto no caso do Cisar como no caso de Colômbia, como isso não dá certo assim. Eles tiveram que contornar. Não vai ser nunca Cisar, por exemplo, 100% autofinanciable por una comunidad de 32 familias, ¿no? Como tampoco Sinara puede completamente, el Instituto de la Universidad del Valle, dejar sozinhas a las personas, ¿no es cierto? La parte técnica, la parte de apoyo, tiene que estar siempre lá. Entonces, el tema rural, algo que es, debería ser obvio que en el tema rural, salvo comunidades ricas, en la Finlandia, del otro proyecto que tivemos, sí,
pero son ricos. Los que están en el área rural en la Finlandia es porque tienen su segunda casa en área rural, la casa de fin de semana. Ahí tienen cooperativas que funcionan muy bien. Pero es una clase media rica, que cuando están desempregados van a jugar al golf. Digo, porque tengo amigos, cuando voy para allá, estoy desempregado. ¿Y qué estás haciendo? Bueno, estoy jugando al golf. Cuando estoy desempregado, juego al golf. No es nuestra realidad. Entonces, lo mismo en áreas urbanas pobres. Entonces, si estamos hablando de comunidades vulnerables, ya yo que César, cuando fale del tema de Brasilia en la tarde, ya estuvimos hablando en entrevista, fica claro el papel fundamental de las empresas públicas y del Estado, porque no puede ser transferido eso a los pobres, las comunidades vulnerables, y pretender que eso va a ser sustentable en el tiempo y bien sucedido. Entonces, sin embargo, esto está siendo cuestionado. Esa política de PPP, esa política cuestiona el mismo fundamento que ya hace muchos ya sabemos. Yo siempre digo, los países que resolvieron el problema, ¿cómo lo hicieron? Y la historia está bien escrita. ¿Cómo resolvió Inglaterra, Francia, Estados Unidos su problema? Fue el papel del Estado central. Entonces, nuestro proyecto, luego vamos a ver las partes así más, las texturas, los casos, que son muy ricos, pero volta a darnos esa posibilidad de fortalecer el debate de necesidad de proteger a las empresas públicas, a las autoridades locales, obviamente las comunidades, pero más que para que ellas sean las que fornezcan su propio servicio, para que puedan controlar a los actores democráticamente y ejerzan su derecho ciudadano. En fin, hallo que en ese sentido sí fico tranquilo decir nuestro proyecto hace una contribución. No tenemos pretensión de que nuestro proyecto sea o que va a fornecer dicas en la parte tecnológica, nunca fue la idea, aunque hay cosas tecnológicas bien interesantes que van a ser presentadas. Nuestro proyecto tiene que ver con la lucha por la democratización que aún no estamos ganando y que por ahí estamos perdiendo, ahí no pensábamos que estábamos ganando. Entonces esa es una lucha que nuestro proyecto sí contribuye mucho a ello. Y ahí se voy a defender a muerte. Muy bien. Bueno, muy obrigado. Agradezco a mesa.